Atlético. Estádio Couto Pereira, casa do Coritiba, que deve ficar cheia até o horário do jogo. Muitos torcedores já por aqui acreditando na conquista deste título estadual, assim como os jogadores. Afinal, o primeiro jogo foi muito positivo para o Verdão. 3-0 com gols de Werley, Iago Dias e Kleber. Mas além deste discurso de confiança, o elenco também prega pés no chão. Afinal, o jogo ainda não acabou. Nós vamos acompanhar como foi esta trajetória do Verdão até chegar por aqui. Além disso, nós vamos acompanhar também a expectativa do grupo para esta finalíssima. A expectativa é de fazer um bom jogo, né? Manter aquilo que a gente fez. Era 30 de abril, um domingo, quando a expectativa da torcida Coxa Branca virou realidade. Ou melhor, neste dia, o elenco do Coritiba superou a expectativa de seus torcedores. O time venceu o Atlético com um placar elástico. Foram 3 golaços na casa do adversário em plena final do Campeonato Paranaense. O primeiro foi de Werley, com passe certeiro de Matheus Galdesani em cobrança de falta. O zagueiro deu início ao que seria uma festa Coxa Branca. Mandou de cabeça pro gol. Iago também fez o dele. Primeiro gol do camisa 7 em Atlitiba. E no segundo tempo, Kleber fechou o placar com este golaço, se consagrando o artilheiro disparado da competição, com 11 gols até aqui. Depois deste jogo, o elenco trabalhou muito. Apesar da vantagem Coxa Branca nesta primeira partida da final, a decisão ainda não acabou. Com foco total na disputa deste domingo, o Coritiba teve a semana cheia para se preparar. Com muita seriedade e respeito ao adversário, o discurso dos jogadores do Verdão para esta grande final do Couto Pereira prega confiança e pés no chão. A gente sabe que, apesar da vitória, de ter jogado bem, de ter tido, né, feito uma boa vantagem, a gente tem consciência de que não ganhou nada ainda. Né, que a gente tem que respeitar o Atlético, né, e repetir a boa atuação que a gente teve, né, se possível melhorar, para a gente poder conquistar esse título. A gente vai com uma vantagem importante para esse segundo jogo, mas não tem nada definido, nós precisamos aí do apoio do torcedor e todos nós estamos esperando o Couto lotado para a gente jogar junto e concretizar aí, essa segunda partida, se Deus quiser, com mais uma vitória para a gente poder comemorar junto esse título importante para a gente. É isso mesmo, confiança, respeito e pés no chão, e a torcida fazendo a sua parte presente aqui no Couto Pereira. Informações sobre o Atlético agora com a Carol Carvalho. Boa tarde, Jaque. Boa tarde para todos vocês que estão ligados aqui na nossa transmissão. Chegou a hora do segundo jogo da final do Paranaense. O Furacão tem 90 minutos para mudar essa história. E olha, para te provar que isso é possível, vou lembrar algo importante que já aconteceu. Na seletiva para Libertadores de 99, o Furacão venceu o Coritiba aqui no Couto Pereira pelo placar de 4-1. E também já venceu o Coritiba em disputa de pênaltis na final do Campeonato Paranaense em 2005. Como o autor muito bem diz, o futebol permite essas situações inesperadas. Então pode sim, o Furacão pode reverter esse placar, pode levar a disputa para os pênaltis. Tudo pode acontecer. E quem fala agora dessa partida é o nosso comandante com a palavra, Paulo Autori. Está pronto para o segundo jogo da final do Campeonato Paranaense. O técnico Paulo Autuori, que comanda o rubro-negro há pouco mais de um ano e já ultrapassou 80 jogos à frente da equipe, fala a respeito deste confronto. Eu falo sempre a mesma coisa, porque no dia a dia a gente trabalha sempre para isso, né? É de equilíbrio. Uma coisa, nós não podemos ser algo nos momentos positivos e outra coisa no momento negativo. Nós temos que ser aquilo que somos. Jogo de futebol, erramos, pagamos o preço por isso, e o preço a pagar é alto. Então nós temos que
que ser e fazer aquilo que normalmente deveríamos e deveremos fazer sempre. Então, situações como essa já são vividas, já muitos jogadores que estão aqui já passaram por isso. Temos que entrar querendo ganhar o jogo, primeira coisa, ganhar o jogo, e o que, que vai acontecer, somente a história do jogo, no final do jogo, nós vamos poder saber ao certo. Daqui a pouco a gente volta do gramado com mais informações quentes para você. Agora a gente vai para um break. Com o Team Pré você tem de tudo para dar um show. Compartilhando com os amigos, eu quero é curtir. Liga, liga, liga pra mim. Manda um zap, zap pra mim. E agora, 1 giga de internet e mensagens WhatsApp à vontade. O Team Pré tem sempre uma oferta que é a sua cara. A partir de R$ 8,99 por semana. Team Pré, diferente é ter de tudo. Manda um zap zap pra mim. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Alô Brasil, é um prazer estar com você que se liga nos canais de Coritiba e Atlético Paranaense no Facebook e no YouTube. Estamos juntos para o segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Domingo de tempo bom, de temperatura agradável na capital do Paraná. Você já passeando pelas arquibancadas do Couto Pereira, que tem capacidade para 40 mil torcedores e que deve ter lotação máxima para esse domingo, onde nós vamos conhecer o campeão paranaense de 2017. O Coritiba tem a vantagem. Ganhou o primeiro jogo por 3-0 na Arena da Baixada em Coritiba. E a matemática é a seguinte: para o Coritiba, até derrota por 2 gols de diferença interessa. O Atlético precisa vencer por 3 gols de diferença para levar a decisão para a prorrogação e por mais de 3 gols de diferença para ficar com o título paranaense nesta tarde de domingo em Coritiba. Jogadores já estão fazendo aquele aquecimento, já estão trabalhando no gramado do Couto Pereira, torcedor vai chegando, hoje a maioria torcedores do Coritiba. Na semana passada tivemos maioria de torcedores do Atlético. Hoje o Coritiba joga dentro da sua casa e tem uma boa vantagem aí para tentar chegar ao 38º título paranaense. O Coritiba, que é o maior campeão do estado do Paraná, com 37 títulos até o momento. Lembrando também que vai ser a 17ª final entre os dois times. E até o momento, cada um tem 8 títulos. Hoje nós vamos ter o tira-teima dessa disputa histórica entre os dois maiores times do Paraná, dois times que já foram campeões do Brasil e que hoje decidem o título do Campeonato Paranaense. Aliás, segundo ano seguido, né? No ano passado nós também tivemos um Atletiba na decisão. No ano passado o Atlético levou a melhor. Nesse ano o Coritiba tenta dar o troco. E agradecendo, né, desde já a sua audiência através dos canais oficiais de Coritiba e Atlético no Facebook e no YouTube. Muito importante que você, torcedor,
faça sua inscrição nos canais para ser atualizado aí das informações, para receber conteúdo exclusivo. Muito bacana contar com a sua audiência e com a sua participação nos canais de Coritiba e Atlético Paranaense no Facebook e no YouTube, tá certo? Você que já se inscreveu, olha que imagem bacana, ó. A gente sobrevoando Couto Pereira, acompanhando do alto, uma imagem realmente belíssima nesse domingo de decisão do Campeonato Paranaense. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma paradinha rápida. Já já eu volto para ouvir o nosso comentarista Felipe Rolim, das suas primeiras impressões para o Atletiba, que vai apontar o campeão paranaense dessa temporada. Já já a gente volta, fique ligado! Com o Team Pré você tem de tudo para dar um show. Compartilhando com os amigos, eu quero é curtir. Liga, liga, liga pra mim, manda um zap, zap pra mim. E agora, 1 giga de internet e mensagens WhatsApp à vontade. O Team Pré tem sempre uma oferta que é a sua cara. A partir de R$ 8,99 por semana. Team Pré, diferente é ter de tudo. Manda um zap, zap. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Seu negócio precisa da banda extra larga da Copel Fibra. Tenha mega velocidade tanto no download como no upload. Acesse copeltelecom.com e assine a internet em que você pode confiar. Muito bem, estamos de volta. Couto Pereira, Coritiba, tarde de domingo, dia de decisão do Campeonato Paranaense, o segundo jogo da final. E você ligado aqui no Facebook, no YouTube, acompanhando através dos canais oficiais dos dois clubes, né? Uma inovação pela primeira vez na história, um campeonato estadual no Brasil. E é mostrado através dos canais oficiais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube. Felipe Rolim vai ser o comentarista aqui da transmissão. A gente está vendo o Everton aí liberado, né? Pelo TJD, através de um efeito suspensivo, vai estar em campo hoje pelo time do Atlético. Ele que pegou 8 jogos de suspensão, Coutinho pegou 9, né? Por conta da confusão no clássico com o Paraná, os dois foram julgados, mas o Atlético conseguiu um efeito suspensivo para poder contar com esses dois jogadores na decisão desse domingo. Felipe Rolim, a decisão ela tem uma cara interessante assim, ó. O Coritiba tem uma vantagem muito boa que construiu no primeiro jogo na Arena da Baixada. Passou a semana toda descansado e se preparando, focado na decisão desse domingo contra o Atlético. O Atlético, além de ter perdido em casa o primeiro jogo da final por 3-0, foi derrotado pela Libertadores da América também por 3-0 contra o San Lorenzo, também em casa. Ou seja, a semana para o Atlético, ela foi complicada, ela foi conturbada. O time levou 6 gols, não fez nenhum e precisa de gols para sair do Couto Pereira hoje com o título paranaense de 2017. Boa tarde, bem-vindo à transmissão. Muito boa tarde, Giovanni Martinello. Boa tarde, especial ao amigo de casa que nos brinda com a sua audiência. Você que está aí nos assistindo pelo YouTube, pelo Facebook, você que está vendo essa nova maneira de transmitir os jogos, seja aí pelas páginas do Coxa, pelas páginas do Furacão. Um primeiro jogo que o Atlético Paranaense jogava em casa, vinha de uma semana muito boa, mas foi surpreendido por um Coritiba ora vertical, utilizando a bola aérea com o Henrique Almeida, ora um Coritiba muito bem organizado pelo Anderson e também pelo Kleber, que voltou bastante para ajudar na construção do jogo. Um Coritiba que encarou a final como final. O Kleber destabilizou o jogador. A zaga do Coritiba jogou de maneira quase que intransponível. E quando a zaga era vencida, o Wilson estava iluminado. Tem isso também. No primeiro jogo, não é que o Atlético não tenha conseguido finalizar, não tenha conseguido fazer a sua proposta de jogo, o levar ao ataque. Conseguiu. O Atlético foi à frente. Mas o Wilson foi um paredão no primeiro jogo
que o mando era do Atlético. No segundo tempo teve ainda a expulsão do G2 e aí o time ficou fragilizado. Curitiba, que já vinha jogando muito bem, já vinha mandando no jogo, conseguiu ampliar o seu domínio e chegou a esse placar largo, que traz tranquilidade para o jogo da volta, mas também traz aquele problema de tomar um gol e ver o time se remontar, ver o time adversário começar a acreditar que tem força na prática, porque na teoria está todo mundo aí mais do que prelecionado na cabeça de que pode, de que deve, de que tem que ir para cima, mas você começa o jogo, consegue um gol, vai à frente, aí sim, a torcida vem junto, vê aí, ó, tem torcedor do Atlético Paranaense que acreditou e que foi pro Couto Pereira. Então é uma decisão que está em aberto. Curitiba tem uma vantagem enorme. Curitiba mostrou um padrão de jogo, né, na partida de ida, que talvez tenha sido o melhor jogo do Curitiba nesse ano. E é nessa toada. É um Atlético Paranaense que tem que remontar. Como diz o Paulo Autori, o time não vai de 0 a 100. O time não é bom e fica ruim, não é ruim e fica bom. É uma instabilidade. E de outro lado, Curitiba, que, como o Kleber falou durante a semana, Giovanni, queria muito estar com o calendário do Atlético, que entende a estabilidade, até que é trazida para o estadual pelos jogos de fora, mas que tem que respeitar, porque o Atlético, ele chega instável, porque além do estadual, participa também da Copa do Brasil, participa da Libertadores. Está em casa o Curitiba, fez o resultado fora e está um pouco mais tranquilo para esse jogo. O Atlético vem pilhado, Giovanni. Vamos fazer o seguinte, vamos dar uma olhada nos vestiários aí de Curitiba e Atlético Paranaense. A gente já mostrou na semana passada e eu sei o quanto o torcedor que nos acompanha gosta, né, desses bastidores da decisão. Aí o vestiário do Curitiba. Ao fundo você está ouvindo a torcida do Coxa fazendo a festa. Camisa do Henrique Almeida a gente viu ali, do Erley, autor do primeiro gol nos 3-0 da semana passada. Camisa 20 do Galdesani, Léo Santos por ali. Olha aí, ó, Kleber, 83, a camisa do artilheiro do Campeonato Paranaense, você viu na imagem ali, ó, William Matheus, o lateral esquerdo, Jonas, Daniel, aí você passando pelo vestiário, olha a camisa do Wilson, aí o paredão, jogador tão importante no primeiro jogo da decisão disputado na Arena da Baixada em Curitiba na semana passada. Aí o Henrique Almeida, 5 gols. E aí o Kleber, que é o artilheiro do Campeonato Paranaense com 11, aliás, pode ser pelo segundo ano seguido, né? O artilheiro do Campeonato Paranaense está muito próximo disso. Você passeando pelo vestiário do Curitiba e agora chegando no vestiário do Clube Atlético Paranaense. Aí no detalhe para você, ó, tudo prontinho, tudo bem organizado. Passamos ali pela camisa do Grafite, esperança de gols aí do torcedor atleticano. O Grafite mesmo já reconheceu que está um pouco em dívida, né, com a torcida do Atlético. A torcida tinha uma expectativa, ele também tinha uma grande expectativa em relação ao seu ano no time do Atlético. E essa semana ele disse, ó, eu sei que eu tô em dívida e sei que preciso melhorar. E o Grafite é um artilheiro, a camisa do Everton aí, né? Goleiro da seleção brasileira, tão importante na conquista da nossa medalha de ouro olímpica nos Jogos do Rio na temporada passada. Goleirão que pegou uma punição, mas que conseguiu um efeito suspensivo e que vai estar em campo hoje pelo time do Atlético nessa decisão, no Couto Pereira, nesse Atletiba que vale o título paranaense de 2017. Uma paradinha muito rápida, já já a gente volta para mostrar a chegada dos times ao Couto Pereira com as nossas repórteres, a Carol Carvalho e a Jaque Balmel. Já já, parada é rápida, olha que imagem bacana, é o Couto Pereira, a casa do Curitiba, recebendo o segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Viens te promener avec moi, on partira un peu trois, les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle. Design que conquistou a Europa, agora vai conquistar você. Renault Captur. Design à primeira vista.
sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, pia. Obrigação. É ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Com o Tim Pré, você tem de tudo pra dar um show. Compartilhando com os amigos, eu quero é curtir. Liga, liga, liga pra mim. Manda um zap, zap pra mim. E agora, 1 GB de internet e mensagens WhatsApp à vontade. O Tim Pré tem sempre uma oferta que é a sua, cara. A partir de R$ 8,99 por semana. Tim Pré, diferente é ter de tudo. Manda um zap, zap pra mim. Muito bem, nós estamos de volta com imagens do Couto Pereira na capital paranaense, num domingo de sol, de temperatura agradável, num domingo de decisão. Atletiba, valendo o título paranaense de 2017, está chegando a hora, hein? Pelo meu aqui, faltam só 16 minutos para a bola rolar para Coritiba e Atlético Paranaense no segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Olha o craque Alex aí, ó. Olha o craque Alex aí, foi artilheiro na última vez em que o Coritiba conquistou o Campeonato Paranaense em 2013, o Alex foi o artilheiro do Campeonato Paranaense com 15 gols. Aliás, marcou 2 na final contra o Atlético no Couto Pereira. Coritiba ganhou por 3-1 e foi o campeão paranaense. Olha aí o craque Alex. Esse deixou muitas saudades. Jogava demais, encantava com aquele pé esquerdo dele. Vamos fazer o seguinte, vamos virar os destaques com as nossas repórteres, começando pelo time da casa, pelo lado do Coritiba, com a Jaque Bal. Meu alô, Jaque, boa tarde para você. Muito boa tarde, Giovani, boa tarde, Felipe, boa tarde a todo mundo aí que está acompanhando. Por aqui no Couto Pereira, o sol muito quente, estádio cheio, torcida muito confiante, cantando sem parar. E eu vou estar aqui na beira do gramado acompanhando os detalhes do Coritiba para você. Em relação ao time, o Pachequinho deve repetir a escalação do jogo anterior. Inclusive, este fato é inédito, é a primeira vez que o técnico Coxa Branca repete o time. Conversei com ele na chegada aqui no estádio e ele repetiu o discurso que já vem sendo pregado pelo elenco Coxa Branca ao longo da semana. Ou seja, pés no chão, expectativa de jogo difícil aqui no Couto Pereira. Vamos ouvir. A expectativa é de fazer um bom jogo, né? Manter aquilo que a gente fez nos outros jogos. Não mudar a nossa característica. E sabemos da vantagem, mas sabemos que vai ser um jogo difícil e temos que nos impor em casa com o apoio da nossa torcida. Então, dessa forma, construir o resultado. É isso mesmo, Pachequinho, então, e o time Coxa Branca entram em campo abraçados por sua torcida. Ali no meio campo, Anderson, Alan Santos, Matheus Galdesani, lá na frente, Kleber, Henrique Almeida e Iago, mesma formação do jogo anterior, Giovani. Muito bem, antes de passar para Carol Carvalho, deixa eu repercutir um pouquinho das informações aí que a Jaque Balmel trouxe em relação ao time do Coritiba. A gente viu ali a entrevista do Pachequinho, que era para ser só interino. As coisas andaram bem, né? Depois da saída do Paulo César Carpegiani, ele ficou comandando o time do Coritiba e agora está muito perto aí de levar o Coritiba ao título do Campeonato Paranaense de 2017. O time tem a vantagem e o Pachequinho tem todos os jogadores à disposição para essa decisão com o Atlético, Felipe Rolim. Mais do que isso, Giovani, o Pachequinho consegue repetir o time que jogou na primeira final, consegue ter esse time descansado, porque foi um time que ficou a semana inteira pensando e vivendo essa segunda partida, e um time que teve a volta do Juninho para a zaga, ainda com pouco ritmo, e o Werley jogou demais por ele, fez a sobra, foi muito bem na bola aérea. Um meio de campo que o Anderson subiu muito de forma física durante o campeonato, e o que ele jogou no primeiro jogo com a bola e sem a bola, revezando demais com o Galdesani nas duas fases do meio de campo, vinha buscar, né, no início da saída de bola, aparecia perto do Kleber, perto do Henrique Almeida, com o Iago como um desafogo pelas laterais. Coritiba mostrou um pouco de tudo de moderno no primeiro jogo. O time compactou, o time marcou em cima, o time dobrou marcação, o time tinha saída na bola aérea com o Henrique Almeida, ganhava a segunda bola com o Kleber e com o Iago. Então foi uma surpresa
agradabilíssima o primeiro jogo da final com o Pachequinho, Giovani. Muito bem, vamos saber do Atlético. O Atlético tem problemas, né, Carol Carvalho? Boa tarde para você. Boa tarde, Giovani. Boa tarde, Felipe. O Furacão teve uma semana cheia, como você já disse por aí. Entrou em campo na quarta-feira pela Conmebol Libertadores Bristol. E agora vem uma maratona. 4 campeonatos em apenas uma semana. Hoje pelo Paranaense, na quarta já tem Copa do Brasil, domingo Libertadores. E na outra quarta, domingo Campeonato Brasileiro e na outra quarta Libertadores. Então o Paulo Autori está tendo que administrar muito bem a sua escalação e tem que lidar com os desfalques, né? Os desfalques para a partida de hoje são o Felipe Gedós, que está suspenso, Carlos Alberto e Jonathan ainda seguem em transição, Coutinho, Nicão e Thiago Heleno estão no departamento médico e Paulo André será poupado para essa partida. As alterações em relação ao último jogo são, na zaga, Wanderson e Marcão no lugar de Thiago Heleno e Paulo André, na lateral direita quem joga é o Cascado no lugar do José Ivaldo, linha de frente, Crisan no lugar do Nicão, João Pedro para a vaga de Douglas Coutinho e lá na frente é o Grafite que entra em campo no lugar do Eduardo Silva. Na chegada do ônibus eu conversei com o meia Lúcio, ele que já tem aí 24 títulos, multicampeão, ninguém melhor que ele para falar de uma partida decisiva como a de hoje. Ainda não tem nada definido, não? A gente sabe que são dois jogos, é verdade que temos um placar onde estamos perdendo por 3 golos, mas é futebol, tudo pode acontecer. Temos que entrar com a cabeça pensando em fazer o primeiro gol e não querendo fazer o terceiro. E a partir daí, tentar controlar o jogo. É isso aí, com a palavra Lúcio. Como o Paulo Autori já disse, esse elenco vai entrar em campo para ganhar. Volto com vocês aí no estúdio e vou continuar aqui no campo trazendo informações para vocês. Valeu, Carol! Carol Carvalho acompanhando o Atlético, a Jaque Palmeu acompanhando o Coritiba. Ô, Felipe Rolim! O Atlético está em desvantagem, o Atlético se desgastou durante a semana num jogo de Taça Libertadores da América que valia a classificação para as oitavas e que o time acabou perdendo para o São Lourenço dentro de casa pelo placar de 3-0. Ou seja, a semana do Atlético Paranaense ela não foi boa. Se a gente olhar as escalações, a gente vai ver que o Paulo Autori também não tem todos os jogadores à disposição como o Pachequinho tem. Ou seja, tudo joga contra o Atlético nessa decisão. O Coritiba tem a vantagem também de ter feito 3-0 no primeiro jogo. Agora tem uma coisa, né? Nada melhor do que dar uma virada em cima do maior rival, né, Felipe Rolim? Então não dá para dizer que o Atlético tá morto nessa final, não. Não, o Atlético tá baleado, morto não, né? Mas tá vivo aí para pelear pelo título. O Atlético tem vários desfalques. O Atlético tomou 6 gols e se você for analisar os gols, são transições rápidas, ou bolas paradas, ou bolas aéreas. E aí a gente tem alguns problemas individuais que podem ser analisados como queda na concentração individual do time, ou uma falha na marcação na primeira linha, no meio de campo, que deixa o Atlético no mano a mano, e falhas também coletivas. A gente viu o Atlético Paranaense tomando gol do São Lourenço, de bola cruzada na área, que a zaga vai toda para dentro da pequena área e o cruzamento é para trás, como a gente está vendo muito na Europa, em alguns times de Libertadores, o cruzamento não é no tumulto, o cruzamento é direcionado, é um cruzamento rasteiro, é um cruzamento depois do segundo pau, é um cruzamento buscando um jogador específico enquanto os outros empurram a zaga para longe do lance. O Autori falou, inclusive, com relação à sua marcação, que o Atlético tinha de melhor era a sua força defensiva e que essa força não se mostrou nas últimas semanas. Não por acaso e também pelos desfalques, o Atlético vem com o Marcão e o Wanderson para a partida de hoje. O Lúcio entra nesse meio de campo como um jogador aberto pela direita. Ele não vai ser, ou pelo menos não deve ser em tese, pelo que a gente já viu do Atlético nesse início do ano, um terceiro volante alinhado ao Rosseto e ao Otávio. Deve ser um jogador que sai mais pela direita, mas um jogador de muito mais controle do que o Nicão, do que o Coutinho, de alguns outros jogadores que jogam por ali. Então o Atlético ganha controle no meio de campo e ganha um jogador que vai ajudar o Cascardo pela lateral. O Atlético sofreu também com ataques pelas beiradas. Perdeu o Pablo em cima da hora, joga o Crisan. O Atlético tem um problema aí com meias centrais, tem o João Pedro, mas não tem o G2, foi expulso, não tem o Carlos Alberto ainda participando da transição. Então, dentro do time possível para jogar essa segunda partida, o Paulo Autori aposta no Atlético, que mesmo precisando do jogo, mesmo precisando do resultado, tem que voltar a ter mais cuidados defensivos, e com isso o Lúcio jogando possivelmente aberto à frente do Cascardo, e com o João Pedro
fazendo a meia central, mas jogando um pouco mais junto do Otávio, do Rosseto, liberando o Crisan pelo lado esquerdo para jogar mais próximo ao grafite. E aí a gente já está de olho nos jogadores do Atlético Paranaense, ó, para aquele protocolo da entrada dos times em campo. O Coritiba vem aí e enquanto os jogadores do Coritiba se alinham ali aos jogadores do Atlético para aquele protocolo da entrada em campo, deixa eu voltar para o gramado com a Carol e a Jaque. Alô, meninas! É isso aí, Giovani, já estamos aqui posicionadas. Olha, essa é a hora que o coração acelera, os jogadores já entrando aqui, o banco já está aqui do Atlético, pelo menos. E o nosso recado é para a torcida, né, Jaque? Que depois do jogo, independente do resultado, o clima continua de paz lá fora, né? É isso mesmo. No futebol, um perde, um ganha, é assim mesmo. Mas a gente tem que estar ciente que a disputa é só dentro de campo. Fora dele, muita paz, muito respeito. Inclusive, placas aqui dentro do campo estão destacando a palavra respeito, que é isso que o Coritiba e o Atlético querem passar aí a mensagem para a torcida. Respeito e paz. Baita mensagem, valeu Carol, valeu Jaque, bacana demais, vocês lado a lado aí do gramado, trazendo essa mensagem muito legal. E é isso que tem que ficar mesmo, né? A disputa, ela acontece dentro de campo, e um time vai ganhar e o outro vai perder. A gente não tem como os dois times conquistar o título paranaense nesse domingo. Então um time vai ser campeão e o outro time vai ser vice, como a gente já teve outros tantos campeonatos, né? Onde um ganha e o outro perde, então paciência, faz parte do jogo. Mas o mais importante é que o respeito entre as torcidas esteja acima de tudo nesse domingo no Couto Pereira. E depois, quando os torcedores deixarem o Couto já a caminho de casa. Amanhã é dia de trabalho, amanhã é dia de voltar, né, para a rotina, de voltar à vida. Então, respeito acima de tudo, que fique essa mensagem muito bacana aí para torcedores de Coritiba e Atlético Paranaense nesse domingo bonito de sol, de temperatura agradável na capital do Paraná. Os times vêm aí, teremos a execução dos hinos, o hino do Paraná e o hino nacional brasileiro também. Aí está o Kleber, artilheiro do Campeonato Paranaense com 11 gols, deixou dele no primeiro jogo da decisão na Arena da Baixada, foi o autor do terceiro gol da vitória do Coritiba por 3-0 contra o Atlético Paranaense. Jogadores perfilados, é hora de ouvirmos os hinos do estado do Paraná e o hino oficial e o hino nacional brasileiro.
execução do hino nacional brasileiro. Vamos para a segunda parte, então. Nacional brasileiro, execução do hino do estado do Paraná também. Vamos às escalações e deixa eu lembrar que já temos 65 mil acessos e a bola nem rolou ainda para Coritiba e Atlético, hein? Através dos canais oficiais dos dois clubes no Facebook e no YouTube. O Coritiba, primeiro à direita do vídeo, time da casa, Wilson no gol. Rodrigo Ramos, Werley, Juninho e William Matheus, os jogadores de defesa. Alan Santos, Matheus Galdesani e Anderson, jogadores de meio. No ataque, Iago Dias, Henrique Almeida e Kleber, o Kleber Gladiador, Pachequinho, técnico do Coritiba. O visitante Atlético, o Everton no gol, Cascardo, Marcão, Wanderson e Sid Clay na defesa. Otávio, Rosseto, Lúcio Gonzalez e João Pedro, jogadores de meio, Crisan e Grafite na frente. Esse é o time do técnico Paulo Tuori. Arbitragem de Adriano Milksvisk, Bruno Bosquilha e Ivan Carlos Bom. Esse é o trio que comanda o segundo Atletiba decisivo, valendo a Taça do Paranaense de 2017. Lembrando que o Coritiba não é campeão desde 2013. O último título foi conquistado no Atletiba também, 12 de maio de 2013. Coritiba fez 3-1 no Atlético no Couto Pereira após empate em 2-2 no primeiro jogo da decisão. 3-1 com dois gols do Alex, que a gente falou agora há pouco, né? Que foi o artilheiro daquele Campeonato Paranaense de 2013, com 15 gols marcados. O Atlético Paranaense é o atual campeão. Tem 23 títulos, luta pelo 24º e luta pelo bicampeonato também. Na temporada passada, o Atlético ganhou os dois jogos do Coritiba. Fez 3-0 no primeiro jogo na Arena da Baixada e 2-0 no segundo jogo no Couto Pereira. Então o Atlético venceu no ano passado com um 5-0 no placar agregado, levantando o título paranaense de 2016. Kleber no detalhe. Isso é uma outra curiosidade, né? Como o Kleber se reencontrou no time do Coritiba, né? Depois de algumas passagens ruins por grandes clubes do futebol brasileiro, no Vasco foi assim, no Grêmio foi assim, passagens um pouco apagadas, o Kleber se reencontrou, reencontrou o bom futebol no time do Coritiba, né, Felipe Rolim? Reencontrou o bom futebol, reencontrou a cabeça no lugar, uma maneira de ficar mais tempo em campo, embora tenha utilizado bastante o jogo mental na primeira partida, catimbou o jeito dele, segurou a bola, esperou a marcação, usou bastante o corpo, mas usando isso até com mais experiência. E conversei com o Kleber via Skype semana retrasada e comentei com ele sobre idade, participação, e ele falou: não, tô bem, quero jogar tudo, temporada tá muito boa, então é um símbolo aí de renascimento aí, tanto o Kleber quanto o Coritiba para 2017 fazer uma temporada que o torcedor espera, João. Aí nós temos a arbitragem dando aquela conferida ali, né?
nas duas traves. O Wilson vem aí, foi um paredão no primeiro jogo da decisão na Arena. Os 3 a 0 do Coritiba, muito em função da boa atuação do Wilson, que fez defesas importantes naquela vitória do Coritiba na Arena no domingo da semana passada. Jogadores do Atlético abraçados, unidos, naquela última conversa. E aí a imagem dos jogadores do Coritiba abraçados também, ó. É assim, né? A gente tem que ter muita concentração dos dois lados, né? O Atlético, pro objetivo dele, que é tentar um gol logo, para dar uma animada e para partir para cima. E o Coritiba, para não entrar em campo achando que a coisa está resolvida, né? Então o Coritiba também precisa de muita concentração para esse jogo, para essa decisão. E você naquela imagem muito bacana ali, passeando pelo Couto Pereira, o belíssimo Couto Pereira em Coritiba, recebendo um grande público na tarde desse domingo para o segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Tá tudo pronto. A bola vai rolar para Coritiba e Atlético Paranaense. O Adriano, aí o árbitro do jogo, está observando os últimos detalhes. Saída com o Atlético. Apita o árbitro, bola rolando. Começa o segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense. É o Atletiba que vai apontar o campeão paranaense de 2017. E já tem falta. O jogo já está parado. Aí no detalhe para você, o Henrique Almeida. Nossa, chegada atrasada ali do Wanderson. E ele pegou ali o Henrique Almeida. O Lúcio Gonzalez vai ali, estende a mão pro Henrique Almeida. Já tá em pé o atacante do Coritiba. A gente viu que não há maldade no lance. É que ele chega atrasado mesmo na disputa, o zagueirão do Atlético. E acaba pegando ali o Henrique Almeida. Mas já tá tudo certinho com o atacante do Coritiba. Falta já foi cobrada. Ativa na virada de jogo. Como subiram o Sid Clay e o Iago ali, ninguém achou a bola, a lateral já foi cobrado pelo Sid Clay, perdão. Eu que aceite o meu perdão, Gilmar. O Lúcio Gonzalez jogando aberto, né? Não joga como interior, não joga lado a lado de Otávio Rosseto. Fez a primeira marcação, como faz o Nicão, na saída de bola do Coritiba e posicionado bem à frente da linha de meio de campo. Tentou a jogada, se atrapalhou no lance ali. O Rosseto é só lateral para o time do Coritiba. Foi dar uma penteada na bola ali, o campo terminou. O Pachequinho está bem perto ali do Rodrigo Ramos, que foi quem cobrou esse lateral. Giovani. Otávio recomeça lá atrás, pois não. Só para contar que teve mudança de última hora no time do Furacão. Na verdade, quem ia entrar como titular era o atacante Pablo, mas ele sentiu aqui no aquecimento e por isso entrou o Crisan no lugar dele. Bem observado, viu, pela Carol Carvalho aí. O Pablo estava confirmado, né? Já havia saído uma primeira escalação do Atlético com o Pablo entre os titulares. E a Carol trouxe a informação aí, né? Ele acabou sentindo momentos antes da partida, aí no momento do aquecimento, e por isso não começou a partida. O Crisan começou aí entre os titulares no time do Atlético, na vaga do Pablo. Falta para cima do Anderson, aliás, né? Grande nome do primeiro jogo da decisão na Arena da Baixada, o Anderson. Foi muito bem mesmo o Anderson. Wilson recomeça. Tentativa do passe. E aí a lateral para o time do Coritiba. Rosseto foi o último a tocar na bola. Que atuação teve o Anderson, né, Felipe Rolim, no primeiro jogo da final, né? Sensacional. Jogou demais. Foi o Anderson do Manchester United. O Anderson que gera jogo, o Anderson que aparece em todos os lugares do meio de campo. Deixa eu te falar, antes do jogo eram 65 mil acessos. Pelo Facebook, no YouTube, do Coxa, do Furacão. Agora são 90 mil. 90 mil e 4. Eu, você, a Jaqueline e a Carol. Muito bem, que legal! Já passamos de 90 mil acessos, hein? E o número não para de subir. E isso é muito bacana, contar com a sua audiência em todo o Brasil, no mundo todo.
Brasil, através dos canais oficiais de Coritiba e Atlético no Facebook e no YouTube, vivendo com a gente as emoções desse Atletiba que vai definir o campeão paranaense de 2017. Teremos um bicampeão? Teremos um campeão? Bola tocada ali pelo Rodrigo Ramos. O Erley, o autor do primeiro gol no jogo da Arena, tocou para o Juninho. Grafite se aproxima. Juninho já faz o lançamento. Corte feito pelo time do Atlético. A bola chega para o Grafite. Tentou o passe, acabou entregando a bola de graça para o William Matheus. Kleber. Bola na frente. Olha o William Matheus. Preparou o cruzamento para o Thiago Dias aqui do outro lado. Esforço valeu a pena. Evitou a saída. Rodrigo. Galdesani com o Rodrigo, Rodrigo com o Galdesani, deu aquela olhada para a área, tocou para o Rodrigo, levou para a linha de fundo, vai tentar o cruzamento, foi travado na hora do cruzamento, voltou, bola para dentro da área, chega o time atleticano cortando, e o Galdesani comete a falta na jogada, está parado o lance com quase 5 minutos do primeiro tempo. E aí o Thiago Dias, ó, já botou a mão na coxa. Boa, Jaque! A gente está vendo a imagem, no momento que você falou aqui, tivemos a imagem recuperada ali do Thiago Dias, aquele esforço para evitar a saída da bola. Vamos ver aí se ele consegue voltar legal ou se ele vai ter que ser substituído. Não vai dar para o Thiago Dias, hein? Já balançou a cabeça ali. Problemas para o Pachequinho logo no começo do jogo contra o Atlético. O jogador da aceleração, né? O jogador que pega essa bola e parte para um contra um. Contra a zaga do Atlético Paranaense. E faz muito bem a dobra pelo lado esquerdo com o William Matheus. Reveza bastante. O jogador sempre vem aquecido, mas é aquele aquecimento que tem que continuar dentro de campo, nos primeiros 5, 10 minutos. Então, uma bola dessa muito aguda no começo, sempre há esse problema, né? Sempre há esse risco. E não vai dar para o Iago. Já tem aí o Neto Berola para entrar. A gente já acompanha ali o papo do Pachequinho com o Neto Berola. Enquanto lá do outro lado, William Matheus vai para a cobrança do lateral. Chegamos a 6, primeiro tempo de jogo ao vivo para você. Coritiba e Atlético Paranaense valendo o título do Campeonato Paranaense de 2017. No placar agregado está 3-0 para o Coritiba, que é o placar do primeiro jogo. No Couto, por enquanto, 0-0. E o Neto Berola está prontinho. Vamos confirmar a alteração aí, Jaque Balmel. É isso mesmo. Sai o camisa 7, Iago, que inclusive está muito triste aqui por ter que deixar o campo. E entra o camisa 9, Neto Berola. Tá em campo aí o Neto Berola. Jogou um pouquinho do primeiro jogo da decisão, né? No jogou, domingo passado no na Arena. Tempo. Teve oportunidade de jogar no primeiro jogo. Tentativa ali do Crisan. Veio bem na cobertura, o zagueiro Werley cortando e mandando a bola para fora, lateral para o time do Atlético. Crisan já pede a bola, já recebe, ó. Faz a proteção, tentou a devolução para o Sid Clay e a bola sai a escanteio para o time do Atlético. Muito bacana o jogo no Facebook, Giovani. Tem o Jesuel Ferreira de Porto Seguro na página do Coxa e o Fábio Ribeiro, que é São Paulino, na página do Furacão. Que legal, sejam todos muito bem-vindos, hein? Torcedores de outros clubes, sejam todos muito bem-vindos. Cruzamento, Wilson deu um socão na bola, afastou o perigo da área. Ela volta para o Atlético. Toca ali pertinho para o Otávio. Otávio domina, faz a abertura, toque de cabeça, tá valendo, conseguiu evitar a saída ali o Rosseto. Passe para o meio, Crisan chegou, olha ali a bola tocada, tá valendo tudo isso? Não tá não, já subiu a bandeira do Ivan Carlos Bom, marcando a posição irregular ali do Sid Clay. E foi bem marcado o impedimento, a gente tá vendo o lance aí, né? A linha do Coritiba é bem próxima ali, ó. A risca da grande área, deu para perceber bem o impedimento. Fácil de ser marcado pelo Bom. A tentativa era do Lúcio ali com ele, né? Uma boa troca de passes do Atlético. O Grafite escorou a bola para o Lúcio. O Lúcio tentou o passe para o Sid Clay, mas a gente viu ali a posição do Sid Clay. Era a posição de impedimento. Passou pelo Otávio, chegou no Rosseto.
Bola tocada pelo Marcão. Marcão para o Wanderson. Wanderson para o Marcão mais uma vez. 8, primeiro tempo de jogo. Você ligado em todo o Brasil, em todo o mundo, através dos canais oficiais de Curitiba e Atlético Paranaense, no Facebook, no YouTube. Que prazer contar com a sua audiência, com a sua companhia. Quando você interage com a gente mandando uma mensagem, aí é melhor ainda. Ter a sua audiência é muito legal. Quando você interage com a gente, é muito melhor. Sid Clay. Fez o lançamento buscando o Crisan. O Erley toma a frente, volta com o Wilson. Dali só com os pés, ó. Apertou a marcação do Atlético e o Wilson, para não se complicar, mandou a bola para a lateral. É lateral para o time do Atlético. E ele reclama ali que o passe foi apertado. E foi mesmo, né? Crisan. Fez a parede, a tentativa era com o Sid Clay. Anderson já tocou, Kleber dominou, devolveu para o Anderson. Anderson jogou na frente, sofreu a falta do Marcão. É falta para o time do Curitiba e o Kleber já se aproxima do árbitro. Já está pedindo ali uma advertência para o jogador do Atlético. Mas não é falta para amarelo não, né, Felipe? Não, não é uma falta para amarelo. Ficou bem marcada ali, né? Ficou de bom tamanho, né? O Anderson, ele dá um tapa pra frente, usa o pé esquerdo, tenta desviar do jogador, mas era uma bola difícil ali pro Anderson desviar. O jogador, ele não entra na frente da bola, ele tá vindo no curso dele, tá vindo de lado pra jogada. Um choque que causa infração, mas um choque normal de jogo. O Everton. Recomeça o goleiro atleticano, Marcão. O tempo está passando, o Atlético precisa de gols. Por enquanto, 0 a 0 no agregado, está 3 a 0 Curitiba, o placar do primeiro jogo na arena. Wanderson. Marcão. Sid Clay, Anderson aperta ali para cima dele. Marcão marcou, Marcão mandou para frente, grafite na disputa pelo alto, corte feito pelo Juninho. Ih, ela sobrou para o Anderson, chutão do Juninho, virou um passe, Anderson preparou, rolou, Kleber para o gol, para fora! A bola saiu! Que boa jogada do Curitiba, primeira grande oportunidade do Coxa, olha o Anderson aí tocando na entrada da área para o Kleber. Kleber mandou pro gol e a bola subiu. E ele ficou reclamando de um desvio. Acho que não teve não, né? Acho que não. Acho que a bola dele foi bem alta. Agora, o Sid Clay, ele sai da linha de passe, ele abre ali a janela pro Kleber receber a bola. O Sid Clay, ele chega atrasado, tenta recompor a última linha, não precisava. Ele precisava fechar a linha de passe pro Kleber. Mas isso ele não fez. Sorte pro Atlético. O Kleber chutou muito mal, chutou para cima. Tentou passar, não conseguiu o Rodrigo Ramos. Lúcio, falta para cima dele. Tem falta para escolher agora para marcar. Marcou para cima do Crisan ali, né? No segundo lance. Aí a repetição do lance. Otávio. Vem o Atlético, bola para o Sid Clay. Deu aquela olhada para a área. Tentou, parou a bola ali no Rodrigo Ramos. O Anderson vai tentar ligar o contra-ataque agora, ó. Kleber. Falta do Crisan pra cima dele. Veio o primeiro cartão amarelo do jogo. E mostrando esse cartão amarelo, o árbitro já dá uma segurada aí, né, Felipe Rolinho? Ó. O Kleber, ele dá um salto, mas o Crisan vai no pé que tá na base, né? O pé que tá no chão. Então o impacto é todo no tornozelo. E uma bola de meio de campo, porque ele não precisava chegar com tanta força. O Kleber estava rodando para redistribuir o jogo. Não era um contra-ataque. Bem aplicado o cartão. Lateral para o Atlético. Você viu o Anderson no detalhe ali. A bola já está com o Rosseto. O Atlético precisa de gols. Para o Coritiba, esse 0-0 está ótimo. Está de bom tamanho, porque o Coxa venceu o primeiro jogo na arena por 3-0. Esse empate vai dando ao Coritiba seu 38º título paranaense. Lateral cobrado pelo William Matheus. Tem muito jogo pela frente. Temos muitas emoções. Girou o Neto Berola. Acabou o campo ali, a bola acabou saindo. Confirmação do tempo aí de jogo, ó, 13 minutinhos
primeiro tempo, Couto Pereira, Curitiba, domingão de sol, de temperatura agradável, de decisão do Campeonato Paranaense. Por enquanto, 0 para o Coxa, 0 para o Furacão. Sid Clay, Lúcio, Wanderson do outro lado, dominou, lançamento, olha o toque de cabeça do Erley, a bola vai sair pela linha de fundo, saiu, é escanteio para o Atlético. O Wilson pediu para o Erley falar com ele, bola que estava, não digo mais para o goleiro, mas o Wilson podia tratar essa bola melhor do que uma cabeçada para escanteio, bola parada importante para o Atlético. Crisana na área, grafite também. Os zagueiros do Atlético subiram. Tentativa, cruzamento. Voltou Rosseto pro gol. Mandou pra fora. Pegou a sobra, arriscou a finalização dali, mas ela subiu demais. Linha de fundo, é só tiro de meta. E esses primeiros 14 minutos, hein, Felipe Rolim? 14 minutos em que o Curitiba marca muito bem. O Atlético Paranaense tenta sair só com seus dois zagueiros, o Everton ajudando. Aí projeta o Cascardo e o Sid Clay. O Curitiba marca num 4-1-4-1. Bota os seus quatro jogadores, o Berola, o Kleber, o Galdesani e o Anderson numa linha, junto aos volantes, seus laterais do Atlético, dificulta a transição ofensiva e deixa o Kleber ainda um pouco mais à frente, ou o Henrique, fazendo aquela marcação chata nos zagueiros que tentam distribuir o jogo. Curitiba. Olha a bola, sobrou Kleber, o passe é bom, Neto Berola adiantou demais, Otávio chegou ali para dividir com ele. William Matheus, seja já completa aí, viu, Felipe? São dois jogadores para cima do William Matheus, Cascardo recupera a bola. Otávio, de novo com Cascardo. Não conseguiu dominar o lateral para o time do Curitiba. Já cobrou ali o William Matheus. Bom passe. O William Matheus acabou entregando a bola de graça pro Otávio. Otávio domina, Henrique Almeida chega por ali, comete a falta agora sim, Felipe. Por favor, complete. Não, e aí só fazendo uma análise individual, no primeiro jogo a gente tinha o Anderson, que tinha um posicionamento inicial ali na parte direita do meio de campo do Curitiba, mas rodava o campo inteiro com a bola. E a gente está vendo isso hoje no Atlético Paranaense. O Lúcio começa do lado direito, mas com a bola ele vai se projetando, vai buscando espaço, vai buscando ficar perto da jogada para fazer esse time rodar na frente. Agora o Lúcio está pela esquerda. É o jogador que deve ter menos posição definida, como tinha o Anderson na primeira partida. É importante que ele rode bastante para ajudar na transição e até no próprio momento ofensivo do Atlético, já que é um jogador que tem um ótimo toque de bola. Já chegamos a 113 mil acessos, que bacana, hein? 113 mil acessos! E o número não para de subir, que legal, que bacana ter a sua audiência! 16, primeiro tempo de jogo, olha o Neto Berola, tentativa, Anderson no meio, pro Neto! E aí o Anderson estava em posição de impedimento, é que o passe não era pro Anderson. O Anderson se meteu, olha ali, o passe era pro Kleber, que tentava infiltração. A posição do Kleber era legal, ó. Mas aí o Anderson se meteu e o Anderson estava impedido. O Anderson estava impedido, o Kleber infiltrava, a bola vinha na diagonal para encontrar com o Kleber atrás da zaga. Não sei se a bola chegaria no Kleber, acho que tinha pouco espaço para o Kleber acelerar, mas um impedimento bem marcado. O Anderson voltava de trás da zaga. Marcão, Sid Clay, o Atlético precisa marcar. Para o Coritiba esse 0-0 está mais do que bom. Aliás, o Coritiba pode perder por 2 gols de diferença. Depois dos 3-0 que fez no primeiro jogo da final na Arena no domingo da semana passada. Marcão. Wanderson. 17 minutos. Tem muito jogo pela frente ainda no Couto. Tentativa do João Pedro. Ele com a bola de novo, ó. Otávio deu um tapa nela. Bom tapa do Otávio. Bom tapa. Foi pra jogada, passou bem Rosseto, grafite, ficou sem ângulo pro chute, mesmo assim ele arriscou e ganhou escanteio. Ele puxou pro lado ali, justamente pra finalizar, ó. E valeu pelo Rosseto ter acreditado ali no lance, ó. Tocou. E a torcida, claro, gostou e gostou muito. Escanteio cobrado, grafite pro gol, a bola subiu. Tiro de meta pro Coritiba. O
não saiu muito bem o Wilson nesse lance não, hein, Felipe Rolim? Não, não saiu, mas mérito da cobrança de escanteio. Foi uma pancada, bola com pouco ar, muita velocidade ali no primeiro pau. Olha lá, exatamente para o Wilson não chegar inteiro. A câmera lenta tira um pouquinho da movimentação, mas a bola chega muito rápido ali na primeira trave, que já tem o grafite e o Wanderson, dois jogadores muito grandes. Levou a pior ali o goleiro do Coxa. Wilson vai para a cobrança ali do tiro de meta, ó. Tiro de meta cobrado ali pelo Wilson, goleiro do Coritiba. Bola lá na frente, tentativa ali do Neto Berola. William Matheus levou a melhor, recuperou a bola para o Coritiba, tocou para o Neto Berola, deu aquele tapinha. Wanderson, zagueirão ali. Ih, saiu mal Wanderson. Neto Berola, o lance é bonito ainda. Ele limpou, vai para o cruzamento, bateu em cima do Wanderson. Voltou para o Neto, William Matheus fechou a porta ali. Wanderson mandando a bola para a lateral, é lateral para o time do Coritiba. Belo lance do Neto Berola para cima do Wanderson, hein? Podia ter cruzado na primeira. William Matheus na cobrança do lateral. É o Coritiba tentando chegar. 0-0 para a cara. 3-0 no agregado para o Coritiba, que ganhou o primeiro jogo na arena. Tentativa ali do Alan Santos. Passe errado do Alan Santos. Essa imagem bacana aí, né? O Couto recebendo um grande público. O mascote do Coritiba tá aí, ó. Tá dando aquela entusiasmada ali na torcida. E ao fundo você viu a arquibancada completamente lotada no Couto Pereira. Otávio afastou a bola. Lateral pro time do Coritiba. William Matheus na cobrança do lateral. João Pedro ali pertinho, cobrança feita. Kleber domina entre dois jogadores do Atlético. Henrique Almeida girou e desviou no meio do caminho. Vai tentar evitar a saída, não consegue o Everton. É escanteio para o Coritiba. Jogadores do Coxa reclamam falta para cima do William Matheus. E a falta aconteceu, mas eu acho que o árbitro deu vantagem no lance. A entrada do Otávio foi dura ali, hein? Para cima do William Matheus. Entrada dura, houve a vantagem, houve o chute. É, o problema é que o William Matheus já tinha dado passe, tinha mais a bola. E o Otávio completa o movimento. Chegou bem atrasado e pegou o William Matheus desprotegido já, achando que a jogada já tinha saído dele. E aí tá caído o William Matheus, recebendo atendimento nesse momento. Chegamos a 21 minutos. Primeiro tempo de jogo no Couto Pereira. Lembrando que o Coritiba já perdeu um jogador machucado, hein? Iago Dias, no comecinho da partida, se esforçou para evitar a saída de uma bola pela lateral. Sentiu e acabou substituído aí pelo Neto Berola. Não há movimentação ali no banco do Coritiba, não. A gente está vendo a imagem aí. Pelo menos por enquanto não há movimentação aí. Anderson vai para cobrar o escanteio. É o Coxa tentando chegar, cruzamento para a área. Subiu, tirou Marcão. Vai tentar ligar o contra-ataque. Ninguém do Atlético por lá. Wilson. Chutando o Wilson para frente. A bola tranquila ali com o Everton. Otávio. Devolução ali do Rosseto. Abertura com o Sid Clay. Crisan. Copel Telecom Confiança é o que liga a gente. E Tim, a maior cobertura 4G do Paraná. Marcão, olha a virada do Marcão, tentou chegar, não conseguiu ali o Cascalho, a bola saiu, é só lateral para o time do Coritiba. E aí o Pachequinho, né? O bombeiro que vai fazendo mais um grande trabalho, né? Normalmente ele chega para apagar algum incêndio deixado. Exatamente. Pelo ex-técnico, né?
E ele de novo está fazendo um bom trabalho. Ele que já evitou uma queda do Coritiba para a Série B do Campeonato Brasileiro. Falta, falta ali do Grafite. Na disputa com o Juninho. Falta do Grafite. O Grafite está sendo pouquíssimo usado como pivô. A bola não chega nele. Encaixotado ali entre o Hélio e o Juninho. O Alan Santos também guarda bastante a posição. E essa bola na corrida para o Grafite já pode ter sido a dele. Hoje já fica mais complicado para ele. É um jogador que tem que ser usado com mais inteligência. Otávio. Passamos na metade do primeiro tempo, hein, Giovanni? Vai ficando cada vez mais difícil aí a missão do Atlético. O tempo está passando e o Atlético precisa logo de um gol, né? Falta do Galdesani ali para cima do Grafite, ó. Falta para o Atlético, Otávio chama alguém ali, o Rosseto toca a bola e o Otávio vai para a cobrança. Deixou para o João Pedro. Vai mandar a bola para a área do Coritiba. É o Atlético tentando chegar com quase 25 o primeiro tempo de jogo. João Pedro mandou para a área no toque de cabeça. A bola está saindo pela linha de fundo. O Erley foi quem tocou na bola. Escanteio para o Atlético. Subiu bem o zagueirão ali. Tocou com a cabeça na bola. E cedeu o escanteio ao time atleticano. Aí esse tipo de cobrança não dá, né? Os zagueiros sobem todos para a área ali esperando a bola pelo alto. Essa cobrança do Rosseto foi ruim demais. Sid Clay, Crisan, devolveu a bola para o Sid Clay, ó, pelo alto. Mandou, bola escorada, era pro Lúcio, passou pelo Lúcio, Marcão tentou mandar ali pro meio da área de novo, chega cortando a zaga do Coritiba. Otávio foi até melhor, foi até melhor pro Marcão que a zaga tenha cortado, né? Tá todo mundo impedido, né? Esse lance não ia dar em absolutamente nada. Rosseto devolveu pro Marcão e o tempo tá passando, quase 26, primeiro tempo. 0-0 é um placar que interessa ao Coritiba, ao Atlético não. Sid Clay tentou o passe, errou, entregou de graça para o Galdesani. Anderson, que bola do Anderson. Era para o Henrique Almeida, foi forte demais. O Everton fica com ela e já recomeça pelo time do Atlético. Cascardo, Paulo Tuori aí, ó. Não tá gostando o técnico Paulo Tuori. Que bola pro Crisan. Nas costas do Rodrigo Ramos. Por baixo é mais um escanteio pro Atlético. Crisan tinha colocado na frente. Estava tentando levar vantagem. E aí o Rodrigo Ramos chega por baixo ali, mandando a bola para escanteio. Olha o Crisan na área aí. Essa é a movimentação na área do Coxa. É o Atlético tentando. Rosseto de novo. Cruzamento. De novo, trabalha bem a defesa do Coritiba, cortando. João Pedro. Otávio. Otávio com o Marcão. Abertura com o Rosseto, ó. Vai puxando o Atlético pra cima. Limpou bem o lance, ainda o Rosseto preparou. Tocou pro Crisan. Não era a melhor alternativa essa de levar lá para o canto. Né? Não, ele tira a bola do golo, onde o Atlético tinha outros jogadores para apoiá-lo. Leva ela para a linha de fundo, com dois em cima dele e sem o pé esquerdo. O árbitro foi dar uma bronca no banco atleticano. O Paulo Tuori não gostou, não. Paulo Tuori não gostou, saiu para dar uma encarada ali no Adriano. Dentro do banco, tirando xingar o juiz, ele fala o que ele quiser, com quem ele quiser. Bola tá sobrando pro Henrique Almeida, olha o Henrique, tocou pro Anderson. Trouxe pro meio,
Botou a bola no Henrique Almeida, tocou Kleber pro gol, pegou o Everton. Como trabalhou bem a bola o time do Coritiba, de novo ela caiu no pé do artilheiro ali para definir. Chute veio rasteiro, o Everton pegou. Antes ele mandou alta demais, sim. Agora mandou rasteiro, o Everton fez boa defesa. E é impressionante, o passe do Anderson, sensacional. O Henrique Almeida sozinho contra três da zaga do Atlético e a zaga do Atlético passiva, como aconteceu também bastante no primeiro jogo. Muito pouca agressividade, no bom sentido, de querer buscar a bola, querer atrapalhar o ataque adversário. E novamente, linha de passe aberta para o Kleber, ninguém fechou o passe para o gladiador. Wilson está ali, está preocupado, organizando a barreira. Vai tentando chegar o time atleticano, cruzamento para a área, subiu, cortou de cabeça o Erling. Bola no alto e ela vai sobrando para o Neto Berola lá do outro lado. Ó, o Neto Berola puxando o time do Coritiba. Fez o passe no meio, falta para cima do Henrique Almeida. Parado o atacante do Coxa com falta cometida ali pelo Cascado. A gente está vendo na imagem, ó. Essa é a falta que, se o juiz quiser, ele pode dar cartão. Uma falta por trás, que não visa disputar da bola. O Cascardo busca o jogador por cima e era um contra-ataque promissor. 29 minutos. Nada de gols até aqui. Placar fechado, 0-0. Galdesani na cobrança da falta. Falta pro Coxa. O Coxa tentando chegar, ó. Cruzamento. Bola tranquila ali pro Everton. Fez absolutamente tranquilo ali do goleirão do Atlético, o Crisan. Marcão, Otávio, devolveu pro Marcão. Tapa de primeira do Lúcio, hein? Rosseto pelo alto pro grafite, a proteção do Juninho pra saída segura do Wilson. Já estamos com 124 mil acessos. E o número não para de subir, hein? 124 mil acessos. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Você que nos acompanha em todo o Brasil, em todo o mundo, através dos canais oficiais de Coritiba e Atlético Paranaense, no YouTube e no Facebook. Interaja, mande a sua mensagem. E a gente, com o maior prazer, vai estar lendo a sua mensagem, o seu recado aqui ao longo da nossa transmissão. Vamos chegando a 31. Lateral cobrado ali pelo Rodrigo Ramos. Anderson. Passe errado no Anderson. Lúcio. João Pedro. Era pro grafite o passe. Não saiu legal. Afastou a zaga do Coritiba. E aí, olha que imagem legal, ó. Você sobrevoando contra o Pereira, o palco da decisão do Campeonato Paranaense. Você vendo a decisão do alto. Que imagem legal. Pegando o estádio do Coritiba ali do alto, essa imagem muito legal. Neto Berola fez falta para cima do Cascardo, foi assim que entendeu o árbitro do jogo. Torcida do Coxa reclamando, mas o árbitro parou o lance. Tá bonito demais, hein, Felipe Rolim? Olha que imagem do Couto Pereira, ó. Sensacional. Olha que bacana. Legal demais. O Couto Pereira sendo visto do alto ali. Marcão fez o lançamento, dominou o Lúcio, a bola deu aquela escapadinha, o Edley recupera para o Coritiba. O chutão do Marcão para fora ali, né? Sem brincadeira. Joel Tomás na página do Facebook do Atlético Paranaense dizendo que o time está jogando com menos 3, cornetando grafite, Crisan e Sid Clay. Na página do Coxa tem aqui, ó, o Marcelo Villatori, mandando um abraço pro Marcelo Villatori, direto de Boston, Estados Unidos. Que legal, hein? Sensacional. A gente vai longe demais com a nossa transmissão aqui. Que bacana. Pegando torcedores do Atlético, do Coritiba, espalhados pelo mundo. Primeiro campeonato estadual mundial. Verdade. Que legal. No alto.
alto, ali o toque de cabeça do Grafite, ninguém do Atlético por lá, bola sobra tranquila com o Erley. Primeiro jogo deu Coxa, 3-0, no agregado está 3-0, no jogo 0-0. O Coxa está conquistando o Campeonato Paranaense pela 38ª vez com esse placar, hein? 33. O Atlético precisa de gols. Olha a bola tocada, o William Matheus, tem Kleber pelo meio, cruzamento, Marcão mergulhou, mandou de cabeça para fora. Neto Beroli e Galdesani entrando, livres, tomada de decisão que não foi a melhor do William Matheus. O Kleber estava dentro da área, mas tinham três zagueiros com ele. Preparou. Deu aquela carimbada notável ali, a bola está sobrando com o Rodrigo Ramos. Kleber. Anderson. E aí a bola sobra tranquila com o Cascardo ali para tentar ligar o contra-ataque para o time do Atlético. João Pedro. Se essa bola passa, ela fica com o Grafite. Ela não passou, trabalhou bem o Coritiba. Vem com o Anderson, pode até arriscar para o gol. O passe é bom, Kleber bateu, Everton voltou. Kleber, ainda ele, para o meio, para fora. Escanteio e o Anderson chama a torcida agora. Que bola do Anderson, a tentativa do Kleber, a bola voltou para o Kleber, ele tocou para o meio. Na hora da finalização do Anderson, trabalhou bem a defesa do Atlético cortando. E essa imagem está bacana demais também, ó. Escanteio para o Coritiba. Galdesani no alto, toque de cabeça ali do jogador atleticano. Voltou para o Juninho, bola dividida, Neto Beroli. Lateral para o time do Atlético. As Sim. melhores oportunidades, Felipe Rolim, foram do Coritiba. Sim, que é quem tem a vantagem, que nem precisaria de gols, né? Exatamente, foram com o Coritiba, sempre com o Kleber, o Anderson ou um dos dois na jogada. O Kleber tira o Everton, não tinha como chutar essa bola para o gol, ele só tinha como passar. E novamente a defesa do Atlético, eita, não fechou a linha de passe. Nossa senhora, hein? E aí a imagem bacana, ó, do torcedor Coxa Branca fazendo a sua festa em casa, no Couto Pereira. Agora sim, hein? Agora pegou o Couto completamente do alto ali. O Couto virou um caldeirão. Bola pra área. A sobra é do Neto Berola. Bateu em cima do Lúcio. É lateral pro time do Coritiba. Vamos chegando a 36, primeiro tempo de jogo. 0-0, Coritiba e Atlético. Vale o título paranaense de 2017. Wesley. Juninho. William Matheus. Anderson. Henrique Almeida. Tem Anderson ali pertinho, Henrique. Passe no meio, apertado ali para o Galdesani. Boa recuperação do Atlético com Rosseto. Grisan. Fez a virada. Complicado ali pro Cascardo. E aí você de novo acompanhando aí o Couto Pereira do alto. Essa imagem belíssima nesse domingo de sol, de tempo bom na capital do Paraná. Juninho com o Werder. E aí o resultado agregado condiciona o jogo, né, Giovani? O Curitiba, na primeira partida, antes de ter o resultado, nunca ia pegar um lateral do meio de campo e recomeçar o jogo na sua zaga. Mas o placar ajuda, o time está tranquilo, está paciente. E ao mesmo tempo, não está deixando o Atlético Paranaense fazer o que tem de melhor, que é a transição ofensiva organizada. A briga começa no campo de ataque. Otávio. João Pedro. Fez o passe ali para o Cascardo. Trouxe para o meio. Lúcio. Para o Grafite. Ele contra o Juninho. Levou vantagem. Cruzamento. Wilson pegou. Uma boa chegada ali atleticana, hein?
Otávio. Rosseto. E a virada completamente errada do Rosseto. Que o Paulo Autuori deve estar na bronca aí, hein, Felipe Rolim? O problema do Atlético é execução. É, como o Coritiba tá com duas linhas bem montadas no meio de campo, na defesa, e tá marcando em cima, não tá deixando o Atlético jogar, você tem que começar a balançar a defesa. A melhor maneira de fazer isso é uma boa inversão. Você acertando a inversão, você acaba com a flutuação defensiva. O time todo balançou para um lado, que era onde estava sendo feito o ataque, você consegue uma boa inversão. O time tem que flutuar todo para o outro lado. Só que o Atlético não está conseguindo inverter o jogo. A proposta é boa. Você vê que o Atlético tem um padrão de jogo. A execução está muito ruim. Muito bem. E o árbitro está marcando bola para o time do Coritiba. Foi essa chegada aí do João Pedro para cima do William Matheus, ó. Neto, tentou demais. Opa, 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 sentiu ali o Sid Clay. Sentiu o Sid Clay. Vamos ver se o Neto pegou realmente ali na disputa pela bola. Ah, pegou. Nossa. Giovanni. Esse é o tipo de coisa que não precisa. Pra que isso? Pois não. O Nicolas já está se movimentando aqui no banco. Você estava perguntando qual era a bronca do Autuori. Ele estava gritando aqui que queria passes mais curtos. Sid Clay ficou na bronca. Ali está abrindo os braços para o assistente. O assistente tem que ver esse lance, né? Dos males o menor, né? Só o trauma. Deve ter doído. Nossa, se pega. Deve ter doído muito. Mas nada além disso. Nenhuma torção, né? Muito perto do joelho. O pé que estava carregando a bola. O assistente tem que ver esse tipo de lance, né? Olha o Neto, cruzamento! Cortou Wanderson, voltou. Rodrigo Ramos. Fez o passe ali para o Kleber. Sid Clay tomou a frente. E a falta do Kleber ali para cima do Sid Clay. 40 minutos, 40. Primeiro tempo de jogo no Couto. 0 Coritiba, 0 para o Atlético Paranaense. Aí o Sid Clay. O Autuori tá vendo que a execução da inversão tá boa, tá pedindo passe curto. Passe curto é mais difícil você sair da pressão. Em tese você fica mais com a posse de bola, cria mais dificuldade. A bola saiu apesar do esforço ali do Grafite. 41, primeiro tempo de jogo. Vai dando Coritiba. Esse 0-0, lembrando que o Coxa venceu o primeiro jogo na Arena, 3-0. Pode perder por até 2 gols de diferença, que mesmo assim fica com o título paranaense de 2017. Wilson vai sem pressa ali para a cobrança. Ativa com o Anderson, tomou a frente ali. Wanderson e mandou a bola para fora. E quem raspou essa bola de cabeça foi o Kleber, já está na meia esquerda. É impressionante como ele está rodando o ataque. Chegando o William Matheus. Quase 42, primeiro tempo de jogo. Ao vivo para você nos canais oficiais de Coritiba e Atlético no Facebook e no YouTube. A primeira decisão estadual do Brasil nos canais oficiais dos dois clubes envolvidos na final. Coritiba e Atlético Paranaense fazendo história nesse domingão mais uma vez. Se enroscaram os dois ali. O Galdezani e o Marcão. Sid Clay. Boa bola para o Grafite, fez bem a parede, tocou para o Crisan. Sid Clay, Otávio, já voltou o time do Coritiba todo ali, ó.
Wanderson com Cascardo. João Pedro se movimenta, bola do Lúcio, Lúcio para o João Pedro, que tapa do Lúcio, opa! O árbitro olhou para assistente, João Pedro caiu na disputa, já volta a bola para o Atlético, Lúcio para o Crisanto. Mandou, João Pedro estava voltando ali da posição de impedimento, Cascardo contra o Anderson. E aí está confirmando escanteio para o Atlético. Pênalti. Passe para o Lúcio, sensacional. O jogador se projeta, João Pedro. Paulo Santos chega atrasado. Empurra. Escanteio, bola para a área, passou por todo mundo e está saindo em tiro de meta para o time do Coritiba. 43 minutos, quase 44, reta final do primeiro tempo. Coritiba vai segurando a vantagem que construiu na arena no primeiro jogo. Não levou gol do Atlético no primeiro tempo, pelo menos não até agora. E vai caminhando para a conquista do estadual pela 38ª vez. Para o Atlético as coisas vão ficando cada vez mais difíceis, né? O tempo está passando e o Atlético vai ficando cada vez com menos tempo para marcar pelo menos 3 gols, que é o que levaria aí a decisão para os pênaltis. Falta do Rodrigo ali para cima do Crisan. Quatro minutos. Rosseto vai fazer a reposição. Olha o Rosseto, mandou direto pro gol, Wilson! Que bola espetacular do Rosseto, a percepção! Ele viu o Wilson adiantado, tentou por cobertura! E o goleiro do Coxa deu um tapinha salvador na bola, Cascardo. Que bola, hein? Olha a escapada aí, Anderson. Tem Kleber, bola pro Kleber então. Anderson passa, perde a bola. Cadencia o Kleber. Já se recompõe o sistema defensivo do Atlético. Alan Santos. Virada é boa. Muito impedido. E aí subiu a bandeira, marcando impedimento do Neto Berola. Bruno Bosquilha marcando impedimento. E a gente vê uma inversão nítida já do Berola com o Anderson. O Anderson deixa de flutuar e fica mais preso a linha esquerda de ataque, o Berola pela direita. Lúcio dominou, mandou pelo alto a saída do Wilson para ficar com ela. Vai tentando o Atlético, vai se defendendo o Coritiba. 46. Ao vivo para você que nos acompanha aí nos canais oficiais de Coritiba e Atlético Paranaense, no Facebook e no YouTube. Mais uma vez, esses dois times do Paraná, esses dois gigantes do futebol brasileiro, fazendo história. Bola para o Grafite, Juninho vai chegando, a posição é legal, tentou o cruzamento, pegou muito mal na bola o Grafite. E aí ganha a vaia do torcedor do Coritiba ali, né? A gente está vendo o Grafite aí. E de novo para você aí, a tentativa do Rosseto. Olha só, o Wilson estava adiantado. O Rosseto percebeu. Quase, quase, hein? Apita! O árbitro termina o primeiro tempo no Couto Pereira. Primeiro tempo do segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense entre Coritiba e Atlético Paranaense. 0 para o Coritiba, 0 para o Atlético. Esse resultado vai dando título ao Coritiba. O 38º da história do Coritiba. O Atlético agora tem pouco mais de 45 minutos, né? 45 mais o tempo de acréscimo, para tentar 3 gols no segundo tempo sem levar nenhum, para pelo menos levar a decisão para os pênaltis no Couto Pereira. A Carol Carvalho e a Jaque Baumel, né, se movimentam por ali para ouvir aí os jogadores dos dois times nesse intervalo de partida. Já temos alguém por aí, meninas? Giovani? Vamos lá.
Estou aqui com o Matheus Rosseto. Queria que você falasse a tua análise, né, desse primeiro tempo. No final, agora quase conseguiu fazer o primeiro gol. Ainda dá tempo, né, Rosseto? O jogo é que a gente já esperava, né? O time do Curitiba vem fechado. A gente está procurando achar espaço para a gente conseguir fazer o gol. Segundo tempo, vamos voltar com tudo para buscar a vitória. Obrigada, Matheus Rosseto. Giovani. Vamos lá, Jaque. Estou aqui com o Kleber. Kleber, sua avaliação desse primeiro tempo? O time está bem. Manter mais um pouquinho a posse de bola, tentar caprichar no último passe para a gente fazer o gol. Qual deve ser a postura do Coritiba no segundo tempo? Não, gente, como eu disse, a gente está bem. A gente só precisa manter um pouquinho mais a posse, né? Na hora que tiver a oportunidade de caprichar no último passe, para a gente poder fazer os gols. Fechou. Obrigada, Kleber. Valeu, Jaque. Valeu, Carol. E a gente passeando aí pelo Couto Pereira, sobrevoando o Couto Pereira nesse intervalo de partida. 0 para o Coritiba, 0 também para o Atlético Paranaense. Mais de 130 mil acessos nesse momento. Que bacana contar com a sua audiência, hein? Já já a gente volta, melhores momentos do primeiro tempo, a análise do Felipe Rolim, a movimentação das nossas repórteres, a Carol Carvalho que acompanha o Atlético, a Jaque Balmer que acompanha o Coritiba, acompanhando a movimentação, se os times voltarão diferentes ou iguais para o segundo tempo de partida. Tudo isso você confere com a gente já já. É só ficar ligado nos canais oficiais de Coritiba e Atlético. O intervalo é muito rápido. Daqui a pouquinho a gente está de volta ao vivo do Couto. Viens te promener avec moi. On partira un peu trois. Les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle. Design que conquistou a Europa, agora vai conquistar você. Renault Captur. Design à primeira vista. Sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Seu negócio precisa da banda extra larga da Copel Fibra. Tenha mega velocidade tanto no download como no upload. Acesse copeltelecom.com e assine a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. Há uma guerreira aqui, Pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Com o Tim Pré, você tem de tudo para dar um show. Compartilhando com os amigos, eu quero é curtir. Liga, liga, liga pra mim. Manda um zap, zap pra mim. E agora, 1 giga de internet e mensagens WhatsApp à vontade. O Tim Pré tem sempre uma oferta que é a sua cara. A partir de R$ 8,99 por semana. Tim Pré, diferente é ter de tudo. Manda um zap zap pra mim. Muito bem, estamos de volta. Imagens ao vivo do Couto Pereira. Intervalo de jogo 0 Coritiba, 0 Atlético. É a decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Dando Coritiba pelos 3-0 do primeiro jogo na Arena da Baixada. Felipe Rolim, vamos dar uma analisada no primeiro tempo de jogo. Coritiba, apesar de não precisar marcar gols, foi quem criou as melhores oportunidades no primeiro tempo, né? Foi quem criou as melhores oportunidades, ou se a gente quiser passar um pente muito fino, foi o time que criou a oportunidade no primeiro tempo.
sempre com o Anderson de maneira desmarcada, marcação não muito agressiva do Atlético Paranaense, sem fechar a linha de passe, o Curitiba conseguindo fazer essa bola rodar do meio para frente, normalmente recuperando essa bola na intermediária, o Atlético Paranaense com muita dificuldade de conectar com o Crisan e com o Grafite. Essa aí talvez seja tenha sido a única bola razoável que o Grafite recebeu no primeiro tempo, e aí ele tenta cortar para a linha de fundo, onde o Erle já tinha se posicionado à frente dele e vibra bastante quando essa bola vai para o escanteio. Fora isso, o Grafite praticamente não jogou, porque assim não quis o meio de campo do Atlético Paranaense. O Lúcio tentou rodar, mas foi muito bem marcado. Quando conseguia a bola, não tinha um jogo apoiado, não tinha gente muito perto dele. Lado esquerdo do Atlético, muito mal, com o Crisan e com o Sid Clay. E a marcação no meio de campo, na faixa central do Atlético Paranaense, que é a primeira marcação, para não deixar sua zaga exposta, não conseguiu parar o Curitiba, que usou bastante a faixa central, com o Kleber, com o Anderson, com a chegada do Galdesani. Curitiba melhor no primeiro tempo, uma boa defesa do Everton, que ajudou aí a fechar essa primeira tentativa do Kleber, uma boa defesa do Wilson na falta batida pelo Rosseto, tentou encobrir o goleiro do Curitiba. O Wilson, ele tem o reflexo, volta e espalma a bola. E um primeiro tempo de cadência, né? O Curitiba não acelerou tanto o jogo quanto fez na primeira partida, porque joga já condicionado pelo 3-0, né? Conseguiu abrir um placar muito largo no primeiro jogo. Então hoje joga bem, mas não acelera tanto o jogo. Muito bem, a gente está vendo lances ainda do primeiro tempo. A chegada do Atlético na tentativa ali do Grafite, a saída segura e tranquila do Wilson. Uma das poucas vezes em que o Grafite foi acionado no jogo. E aí aquela bola do Rosseto já na reta final, né, Felipe Rony? Isso. Ele percebeu, ele foi inteligente demais, né? Percebeu bastante. O Wilson adiantado, tentou mandar por cobertura na cobrança de falta, mas o Wilson deu aqueles dois passinhos para trás, saltou, deu um tapa nela, porque senão ele levaria por cobertura. E esse foi o desenho do primeiro tempo no Couto Pereira, hein? Foi isso que aconteceu no primeiro tempo no Couto Pereira. O que a gente pode projetar para o segundo tempo? Ainda do primeiro tempo, se a gente for falar de arbitragem, o Adriano Milksvix, ele apitando em cima, como teve também o Rodolfo Marques no primeiro jogo, tentando dissipar o bolo antes que o bolo se forme, embora o jogo hoje não esteja tão quente, até pela diferença, pela margem de gols que o Curitiba tem. Acho que o Neto Berola merecia um cartão amarelo pelo pisão que ele dá no Sid Clay. Não houve um cartão naquela jogada. E para mim, pênalti no João Pedro, quando ele avança pela direita e a marcação chega por trás dele e já empurrando, se eu não me engano, o Alan Santos. É um pênalti que fica pela interpretação. Se o empurrão empurrão que efetivamente ia tirar o João Pedro da jogada, ou se ele deixou o corpo mole, mas acho que ali não tinha intenção de brigar pela bola. A única intenção era efetivamente deslocar o jogador do Atlético Paranaense, e deslocou com falta dentro da área. Eu teria marcado pênalti naquele lance do primeiro tempo. Muito bem, vamos fazer mais uma paradinha muito rápida aqui. Já já a gente volta aí com os times em campo, com alterações ou não, para viver as emoções do segundo tempo de Coritiba e Atlético Paranaense. É o segundo jogo da decisão do Paranaense de 2017. Por enquanto, o título está ficando com o Coritiba. Vamos lá, já já a gente volta. Viens te promener avec moi. On partira un, deux, trois. Les cheveux dans le vent. Et quand les gens nous voient passer, on leur souffle un baiser. O design que conquistou a Europa agora vai conquistar você. Renault Capture. Design à primeira vista. Bye.
sua vida não é assim. Por que a internet tem que ser? Assine a banda extra larga que entrega o que promete. Copel Fibra. Mega velocidade tanto no download quanto no upload. Acesse copeltelecom.com e conheça a internet em que você pode confiar. Deixa eu te contar sobre a gente. Nossa torcida tem um time de tradição. É uma guerreira aqui, pia. Obrigação. Quer ser ídolo? Fácil. Honra com garra nossa cabeça. Nós nascemos grandes. Nós somos grandes. Nós somos Coritiba. Com o Team Pré, você tem de tudo pra dar um show. Compartilhando com os amigos, eu quero é curtir. Liga, liga, liga pra mim. Manda um zap, zap pra mim. E agora, 1 giga de internet e mensagens WhatsApp à vontade. O Team Pré tem sempre uma oferta que é a sua, cara. A partir de R$ 8,99 por semana. Team Pré, diferente é ter de tudo. Manda um zap, zap pra mim. Muito bem, estamos de volta. Imagens ao vivo, Couto Pereira. Os times ainda não voltaram para o segundo tempo. Por enquanto está 0-0 Coritiba e Atlético Paranaense. Esse é o lance que o Felipe Rolim falou agora há pouco. Ó. O lance em que o Alan Santos chega um pouco atrasado ali na disputa com o João Pedro. E tem uma mãozinha nas costas ali, ó, do João Pedro. Tem, ó. Um passe de primeira do Lute, uma ótima assistência. E aí vem o Alan Santos, faz a carga por trás do João Pedro e sai com a bola dominada. Ele não disputa a bola, ele empurra o jogador do Atlético, pênalti. Um pênalti, de certo modo, até infantil. Correu um risco muito grande o Alan Santos, uma jogada de linha de fundo. Não era uma jogada que o João Pedro ia para dentro do gol. Ia, no máximo, ainda preparar a bola para jogar de novo dentro da área. O juiz não marcou. Acabou ali saindo no lucro o Alan Santos, mas uma jogada que ele poderia ter ido ali... perseguido o João Pedro até a linha de fundo para barrar o cruzamento ao invés de chegar e empurrar o jogador do Atlético. Muito bem, a gente está passeando aí pelo Couto Pereira, a gente está vendo ali o torcedor, né, do Coritiba. O torcedor do Coritiba está aí, está na festa, está fazendo a sua parte em grande número no Couto Pereira nesse domingo. Como fez o torcedor atleticano na semana passada na arena, né? Torcedor atleticano, um espetáculo maravilhoso semana passada na arena para o primeiro jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Deixa eu lembrar que são 17 finais já, né, entre os dois times. Coritiba ganhou 8, o Atlético ganhou 8. E agora a gente vai ter esse desempate, né? Nessa disputa histórica entre os dois maiores times do Paraná, dois times que já foram campeões do Brasil. São dois gigantes do futebol brasileiro que se enfrentam mais uma vez, valendo o título paranaense. Os times estão voltando para o segundo tempo. Jaque Balmeu e Carol Carvalho. Alguma alteração aí ou as equipes voltam com os mesmos times que terminaram o primeiro tempo? Giovanni, a princípio, volta o mesmo time, vou confirmar aqui e já falo para vocês. Tá certo, a gente já tá vendo aí o goleiro Everton. Os dois times já voltaram pro segundo tempo e a gente fica só aguardando a autorização ali do árbitro pra bola rolar pro segundo tempo da decisão do Campeonato Paranaense de 2017. Ao vivo para você, nos canais dos dois clubes, no Facebook e no YouTube também. Passamos, Giovani, de 130 mil acessos no fim do primeiro tempo, pois não? Giovani, eu conversei aqui com o pessoal, estava tentando descobrir o que aconteceu aquela hora no banco, que o Paulo Autori ficou bravo, e aí a gente descobriu que realmente foi por reclamação de cartão, não foi por causa deles estarem mais para frente, não. Vai rolar a bola para o segundo tempo, autoriza o árbitro, a bola está rolando, começa o segundo tempo do Atletiba, que vai apontar o campeão paranaense de 2017. Por enquanto, com esse 0-0, a torcida Coxa Branca vai comemorando o título paranaense, um título que não fica no conto desde 2013. Kleber, proteção...
E aí é só lateral para o time do Atlético ali na proteção do Wanderson. São as primeiras movimentações do segundo tempo. Lateral cobrado ali pelo Cascardo. A bola sobra com Galdesani. Conseguiu lateral para o Coritiba. William Matheus está chegando na cobrança. Jogou com Galdesani. Galdesani fez o passe. O passe é bom. Henrique Almeida. Rodrigo. Anderson, passe de letra pro Rodrigo. E a falta. Giovani. E não foi, hein? Ah, dá uma olhada aí, o Rosseto. Não foi. Não foi absolutamente nada. Pois não, pode falar. Paulo Autuori não mexeu no elenco, mas agora o banco está aquecendo. Não houve nenhuma alteração nessa entrada, mas o banco segue agora para aquecer. Tá certo. Todos os jogadores do banco no aquecimento, então. Daqui a pouco ele deve começar a dar uma mexida no time aí, o Paulo Autuori. 0-0. O Everton organizou a barreira, vem bola para a área do Atlético. Cruzamento feito, subiu o grafite ali ajudando a defesa. Nossa, Crisão foi mal ali, entregou a bola de graça para o Anderson. Rodrigo. Último toque do Crisão. Lateral já foi cobrado. Galdesani. Henrique Almeida. E aí recomeça o time do Coritiba. Claramente dando aquela administrada, né? Juninho. William Matheus. Volta com o Juninho mais uma vez. Virada. E o toque de cabeça feito pelo Sid Clay, mandando a bola pela linha lateral. De novo, do alto para você. A decisão do Campeonato Paranaense vista do alto. São imagens do Couto Pereira. Esse domingão de final do Campeonato Paranaense. Henrique Almeida para o Kleber. Kleber volta lá no meio. Juninho fez a abertura. William Matheus. Neto Berola. Olha o Neto. Encarou a marcação. Conseguiu o cruzamento. Wanderson cortou. Voltou para o Galdesani. Adiantou demais. Ali foi para a dividida. Perdeu a bola o Galdesani. Lúcio. Tem grafite. A tentativa foi boa, mas o passe parou no meio do caminho, ali foi bem o Juninho. Lúcio tentou achar o grafite, mas os jogadores do Coritiba posicionados para fechar o passe. O Lúcio até poderia seguir com a bola nos pés, seguir conduzindo, mas o grafite ele não ia achar. Uma concentração muito grande da zaga do Coritiba. E aí é só tiro de meta, né? O Erley fez bem a proteção. Só tiro de meta. Pro time do Coritiba, vai aí lentamente o Wilson para fazer a cobrança. 4 minutos do segundo tempo. Vai ficando cada vez mais complicada a missão atleticana. O Atlético precisa de 3 gols e não sofrer nenhum para levar essa disputa para os pênaltis. Dando Coritiba no título paranaense de 2017. Coritiba que não é campeão desde 2013. Otávio. Recebeu do Marcão ali. Cascardo. Wanderson. Marcão. Marcão com o Sid Clay. Lúcio se movimenta. Passe foi feito lá na frente do Crisan. Crisan contra o Rodrigo. Passou o Crisan. Pode arriscar dali. Bateu pro gol. Pra fora. Pelo menos o Crisan arriscou. Finalizou contra o gol do Wilson. Aí a primeira tentativa atleticana do segundo tempo, Felipe Rolim. Que é o que esse lado esquerdo do Atlético teria de melhor para apresentar, a entrada pela diagonal. 2 jogadores destros
jogando pela esquerda, o Crisão, o Cid Clay, que usa também muito o pé direito. Cria dificuldade para abrir amplitude para aquele lado, porque é um lado que vai pouco a linha de fundo. Aliás, vai pouquíssima a linha de fundo o Atlético, mas tem essa jogada forte na diagonal, né? Tem que chutar um pouco mais, testar de média distância, já que eles não estão conseguindo colocar o grafite no jogo. Neto Berola encarou a marcação, tentou o passe e aí parou no Wanderson. Lúcio mandou para frente, ninguém do Atlético. Bola vai sobrando com o Rodrigo Ramos. Aí o Rodrigo recebeu do Galdesani, tocou no meio para Alan Santos. Trabalha a bola o Coritiba. Vai administrando, o tempo está passando. Neto, Anderson, tocou para o Kleber, a chance é boa, bateu, foi travado na hora do chute o Kleber. Alan Santos, William Matheus, domina o William Matheus. Neto Berola tentou o passe de Letrevon. A sequência da jogada, falta para cima do Lúcio. O jogo está parado com 6, quase 7 do segundo tempo de partida. E o Coritiba criou uma chance interessante. Sensacional. Hein? Duas coisas nessa jogada. Paciência para a saída de bola do Coritiba e a inversão tranquila para o Neto Berola. Um passe no pé dele e o Neto Berola desmarcado. A inversão que o Atlético tentou fazer o primeiro tempo inteiro, não conseguiu. E outra, quando a bola é enfiada no Kleber, o Marquinhos sai dele. O Marquinhos tá marcando o Kleber até um segundo antes do passe. E aí abandona ali a sua zona de perseguição para fazer alguma outra coisa que com certeza era menos prioritária naquele momento. Aí o Kleber, ó, 11 gols! Artilheiro do Campeonato Paranaense pelo segundo ano seguido, Kleber. Foi artilheiro no ano passado, no vice do Coritiba. E vai sendo artilheiro também em 2017, nesse momento com o título do Coritiba, né? Muita coisa pode acontecer, mas esse 0-0 dá o título ao Coritiba. Alan Santos. Werley. Tem Rodrigo Ramos ali pertinho, ó. Bola pro Rodrigo Ramos. Alan Santos. Werley. Escorregou na hora do passe, entregou ali de graça o lateral pro time do Atlético. Vai passando o tempo, Otávio. Cascardo. Virada ali do Wanderson. Marcão. Giovani. Pois não. O preparador físico aqui do Coritiba, Robson Gomes, colocou os jogadores para aquecer ali no campo. Tá certo. Pessoal do banco do Coxa também no aquecimento nesse momento. Informação aí da Jaqueline Baumel. Que acompanha as informações do Coritiba. Carol Carvalho está ali coladinha e atenta a tudo que acontece do lado atleticano. Para você não perder nada, absolutamente nada, desse Atletiba histórico. Aí a imagem dos jogadores do Atlético no aquecimento. E os jogadores do Coritiba também já estão aquecendo, o pessoal do banco ali. Caso o Pachequinho entenda que precisa mexer no time, aí as imagens do pessoal do banco do Coritiba. Otávio mandou para a área, o toque para o gol. Tentativa do João Pedro. Sem perigo algum, Wilson só acompanhou a saída pela linha de fundo. Mudou muito o panorama do primeiro para o segundo tempo com esses 9 minutos, ô Felipe Rolim? Não, e quem deveria ser o responsável por mudar o panorama seria o Atlético Paranaense, que é quem precisa que o jogo seja um pouco mais acelerado, seja mais de área a área, que tenha mais finalização. O jogo de cadência é melhor para quem tem o resultado a seu favor. O jogo mais improvável, o jogo de transição direta, que o Atlético ainda não tentou fazer, a transição longa, tem um grafite que é muito grande, joga essa bola na cabeça dele, quebra direto, tenta fazer com que o meio campo chegue mais no ataque, sem precisar passar pela primeira linha de marcação do Coritiba. Isso a gente não viu o Atlético Paranaense fazer ainda. O Coritiba está muito tranquilo. E um jogo, Giovanni,
até aproveitando. É uma quebra de paradigma, de posição, posicionamento, função. Você olha o time do Curitiba de cima antes da bola rolar. Vamos ver. Saiu errado o Henrique Almeida. Lúcio fez o passe, a bola não chegou no Wanderson ali. Jogou bem o Rodrigo Ramos, cortando a lateral para o time do Atlético. Você falava em quebra de paradigma. Pois é, você olha o time do Curitiba de cima. São três atacantes de origem, Henrique Almeida e Kleber, dois jogadores de área, mais o Berola, que é um jogador de lado, e o Anderson, que é tido como jogador lento, sem muita intensidade. Na prática, é um time que marca com cinco no meio de campo. Que ou o Kleber ou o Henrique Almeida, um dos dois sempre volta para a primeira linha de marcação, com o Berola, o Anderson, o Galdesani, um dos dois, o Alan Santos fica um pouco mais atrás. Não é um time estático. O Pachequinho faz esse meio de campo e ataque rodarem bastante. O Kleber não tem posição definida, o Anderson não tem posição definida, o Henrique Almeida também não tem, o Berola que fica mais ou pela direita ou pela esquerda, mas ele não cruza muito uma linha imaginária no meio de campo para jogar dos dois lados. Então é um time que está muito bem armado pelo Pachequinho e que tem tudo para ser uma grande surpresa nesse começo de brasileiro, Giovanni. Muito bem. Já olhando ali na frente, olha o cruzamento para a área, o toque de cabeça para o meio, foi grafite, Wilson! O Wilson divide com o atacante do Atlético, levou a melhor, que chance do Atlético para marcar o seu primeiro gol, com 12 minutos do segundo tempo. Otávio. Trabalhou rapidamente o Wilson, trabalhou muito bem o goleiro do Coritiba. E agora a falta marcada. Mas está parado ali, ó. Enquanto a gente revê, Rosseto, bola para o meio. E o Wilson dividindo ali com o grafite. De novo para você, ó. Posição legal. O Wanderson ajeita para o meio de cabeça o zagueirão. E o Wilson sai muito bem ali para definir o lance. Saiu de zagueiro o Wilson, ele cortou bem, esticou o pé direito, só tinha ele. E aí a torcida do Coritiba fazendo a festa. Torcedor comparecendo em grande número no Couto Pereira, pulando, cantando, empurrando o Coritiba. Para quem sabe aí mais um título estadual. Cami Pereira falando, nunca será gol no Wilson, na página do Facebook do Coritiba. A Karine Araújo, Dali Furacão, na página do Furacão, o pessoal acreditando ainda. Camila Borsato, nos Estados Unidos, São Francisco, Califórnia, vendo o jogo com a gente. Muita gente participando do Atletiba, Giovanni. Que legal! Não deixe de mandar a sua mensagem, de participar, de interagir. Legal demais a sua audiência, a sua participação. E você de novo indo pro alto aí do Couto Pereira, ó. Todos os ângulos, essa final do Campeonato Paranaense, para você não perder nada, absolutamente nada. Kleber, falta do Kleber para cima do Wanderson, o jogo tá parado. Paulo Autuori deve mexer no time por aqui, Giovanni. É, opa, olha aí, ó. Carol acompanhando ali de perto, Paulo Autuori já prepara a sua primeira alteração aí no time do Atlético. Daqui a pouquinho, informação da Carol. Muito bem, Eduardo da Silva chamado ali pelo Paulo Autuori. Já já informação de quem sai para a entrada do Eduardo da Silva. Primeira mexida do Paulo Autuori aí no time atleticano. E aí o torcedor do Atlético também, ó. O time tá perdendo o título, mas o torcedor tá ali, ó. Tá incentivando, tá cantando, tá empurrando o Atlético para cima do seu maior rival aí, o Coritiba. Juninho recomeça com o Wilson. Wilson manda a bola para frente. Era pro Neto. E a bola acabou passando a lateral pro time do Atlético. Vamos ver quem vai sair, Giovanni. Eu tiraria o Crisan. Eu tô vendo muita gente aqui da torcida do Furacão querendo ver o grafite pelas costas. A bola não chega nele, né? E é um jogador importante para fazer o pivô. Eu tiraria o Crisan, no máximo ali o João Pedro, manteria o Lúcio, manteria o grafite. Mas o Eduardo da Silva é importante entrar agora. Jogador experimentado, jogador de boa finalização.
gente viu ali o cartão amarelo para o William Matheus pela falta no João Pedro, né? Ele puxou o João Pedro quando o João Pedro tentava dar aquela escapada por ali. Olha o Wilson aí, ao fundo, torcedor do Coritiba, fazendo subir a temperatura do Couto Pereira. Bola parada para o Atlético, é uma boa oportunidade aí do time atleticano. Wilson conversa alguma coisa por ali, dá uma ajustada na marcação. Rosseto e João Pedro posicionados para a cobrança. Vamos ver quem manda, ó. João Pedro mandou para a área, subiu de cabeça para o gol, Wilson, para o meio. Chega o Wesley cortando. E o assistente Bruno Bosquilha já parava o lance do Atlético ali. Aí, ó, João Pedro. Avançado, jogador do Atlético. Quem sai é o meia Lúcio, camisa 3, para a entrada de Eduardo da Silva, atacante, camisa 22. Muito bem. Eduardo da Silva, 22, para a saída do Lúcio. A primeira mexida aí no time do Atlético. Como é que vai ficar o time do Atlético com essa alteração, hein, Felipe Rolim? O Eduardo da Silva não vai gerar tanto jogo, não vai vir tanto a faixa central como o Lúcio vinha. Mas é um jogador que vai acelerar mais pela direita. Tudo que não precisava, né? Tudo que não precisava. Não tem porquê. A gente falou tanto em respeito, né? A gente pede tanto para que os torcedores se respeitem. Os jogadores precisam dar exemplo dentro de campo também, né? Os jogadores precisam fazer a sua parte, né? O Everton conversa ali com o Kleber. Esse é o lance, ó. Ele deixa o braço. Ele acaba levando a pior, mas ele também vai com aquele braço meio para se proteger, meio para tirar o adversário de perto. É exatamente isso que o Rosseto está conversando com o juiz da partida. Cartão amarelo para o Kleber, acho que ficou bem aplicado. É, ele se deu mal ali, no encontrão, mas quem vai com o cotovelo aberto de maneira bem desnecessária é ele. O Wanderson está aí, a gente está vendo o lance de novo. Ó. Amarelo para o Kleber. Cai de mau jeito ali, mas realmente o cartão foi bem aplicado ali para o atacante do Coritiba. Ficou sentindo o Wanderson ali, ó. Recebeu um atendimento fora de campo, já vai voltando. João Pedro chuta para o alto. Bola para o Grafite. Falta do Juninho para cima do Grafite. E é uma falta boa para o Atlético, hein? O Juninho tá reclamando ali que não fez nada, abriu os braços. Dá uma olhada no lance aí, ó. Que é isso, Juninho? Nossa! 0-0, quase 19 segundos, tempo de jogo. Coritiba está conquistando o título paranaense de 2017 com esse 0-0. No agregado está 3-0 para o Coxa, pois não. O Alisson Maia está aqui, deve haver substituição aí no time do Coritiba. Tá prontinho para entrar ali, ó. Vamos aguardar aí. Vai entrar na vaga do Rodrigo Ramos, né? Então tá aí o Alisson Maia com a 21 para a saída do Rodrigo Ramos com a 13, a segunda alteração do Pachequinho no time do Coritiba. Giovani. Pois não. Inclusive, essa é a primeira final aí do Alisson Maia, que é fruto das categorias de base do Verdão. Legal, informação aí da Jaqueline Balmeu. O Alisson Maia, prata da casa, produzido pelo time do Coritiba em campo na decisão. Preocupação do Wilson, João Pedro vai pra bola, mandou pra área, subiu a zaga e cortou e ela vai sobrar lá com o Henrique Almeida, ó. Toque para o Juninho, olha o Juninho, zagueiro. Deu um tapa lá na frente. O Otávio acabou cometendo a falta e vem cartão amarelo para o Otávio. Otávio
balança a cabeça. O Tato sabe que merecedor do cartão. Olha lá, ele passa na frente do jogador do Coritiba e deixa a perna para interromper a jogada. Não foi maldoso, não foi para quebrar, mas foi para acabar com o contra-ataque. E aí, realmente, a recomendação é punir com amarelo. Perfeito, juiz. Quase 21, o tempo está passando. O Coritiba vai se aproximando do título paranaense, Alan Santos. Bola tocada pelo Henrique Almeida. O Alisson Maia. Werden. Mandou, passou pelo Otávio, Henrique Almeida. Bem na recuperação ali o Otávio. Muda pouco no Coritiba, Giovanni, a entrada do Alisson no lugar do Rodrigo Ramos, porque os dois cumprem funções bem mais defensivas do que ofensivas. A amplitude pelo lado direito do Coritiba é feita ora pelo Henrique Almeida, ora pelo Berola. Não são os laterais que fazem isso no Coritiba, a não ser as subidas do William Matheus, mas não são subidas programadas. Ele sobe quando tem a bola boa pelo lado dele, aí ele vai fazer companhia ao jogador que cai por ali, né? São mais os meias abertos, atacantes do Coritiba, que fazem amplitude no campo de ataque. Kleber. E é lateral para o time do Coritiba. 22, vamos chegando à metade do segundo tempo. Um segundo tempo de 0 a 0 até aqui. Nada da rede balançar no segundo jogo da decisão do Campeonato Paranaense. Kleber tentou passar, não conseguiu. Corte feito pelo Cascardo. Kleber se movimenta, recebe, faz bem a parede. William Matheus foi desarmado na jogada, vem contra-ataque do time do Atlético, a tentativa com o Grafite. Não é o tipo de bola para o Grafite, né? Não. Essa enfiada de bola aí para que ele dispute na velocidade com o zagueiro do Coritiba, não é o tipo de bola para o Grafite. Como você disse, até já foi um dia, né? Sim. Hoje não mais. O Grafite tem que receber a bola no corpo para segurar a zaga, fazer o pivô, entregar a bola de volta para o meio, rodar, fazer o time à frente, não para receber essa bola no espaço e ter que ganhar a corrida. Crisan chegou no Grafite, prendeu, foi desarmado o Grafite. Henrique Almeida, Anderson, ainda ele, ó, girou de um lado para o outro, tocou, bonito, para o Galdesani. Henrique, passe apertado, bola chega aqui do outro lado para o William Matheus, trouxe para dentro, ainda o William Matheus, vai para o chute, saiu fraquinho, o Everton fez a defesa. Já saiu ali pertinho com o Cascardo, ó. Jogou com o Cascardo. Sofreu a falta e levou vantagem o lateral do Atlético, Otávio. Preparou, tocou pertinho, apertado ali, Otávio chegou, Crisan, nada, absolutamente nada. De Clay tentou levar essa na conversa, mas não conseguiu. É isso de novo, hein? De Clay na bronca, o Juninho vai pra cima. A turma do deixa disso chega por ali. O Wilson já empurra o William Matheus, que não tem nada com a história. O Erley chega por ali também. Galdesani conversa. Grafite tá por ali conversando com o Wilson. Eduardo da Silva reclama com o árbitro, os ânimos vão ficando mais exaltados ali, e a questão foi essa, ó. O Erlen partiu para cima do Sid Clay. O Erlen precisa dar mais de xerife. É, né? Não tem nada que fazer isso também, né? Ele não tá nem participando do lance. Até porque o tempo passar é bom pro time dele, né? Então, o pior que pode haver agora é uma confusão para mudar o rumo da partida pro Coritiba. Neto Guerola vai pegar uma carona aí no carrinho Maca para deixar o campo. 25 minutos, vamos sentir um pouquinho da festa aí do torcedor do Coritiba. O
consegue chegar no gol que precisa. Do outro lado, festa e muita comemoração já com 25 minutos do segundo tempo. João Pedro mandou para a área, saída do Wilson. Foi bem ali a combinação, né? Do Erwin com o Wilson. O zagueirão deixou e o goleirão ficou com ela. Anderson, um dos personagens dessa decisão, hein? William Matheus. Anderson foi para a tabela. William Matheus tentou evitar a saída, não conseguiu a lateral para o time do Atlético. Transmissão estabilizada com mais de 130 mil acessos, Giovanni. Você e o... Ouve o Pachequinho aí. Quase um reality. Você e o Alan Santos. O Cadezano vem pro lado. O Cadezano vai fazer aqui. Você e o Alan Santos. E o Anderson e o... Se ele vai fazer o lado e o Anderson continua no jogo, e o Berola ainda está na partida, vai sair o Kleber ou o Henrique Almeida para trás do Jonas. Jonas vem aí, a terceira e última mexida do Pachequinho nesse segundo jogo da decisão. Rosseto voltou com o Marcão, Marcão com o Sidney, Sidney domina. Vai tocando bola o time do Atlético. 27 segundo tempo de jogo, o Atlético precisa de um gol. Na verdade, precisa de três, mas para fazer os três, tem que marcar o primeiro. Até agora não conseguiu. Cascardo avançou, cruzamento para a área, passou pelo grafite, passou pelo Wesley. Tá sobrando lá do outro lado com o Alisson Maia. Marcão. Vem de novo o Furacão, Rosseto. Bom passe, hein? E aí perdeu a bola o jogador do Atlético. Kleber. Anderson. Protegeu bem. Se livrou da marcação do Otávio. Que passe! Kleber bateu. Desviou no meio do caminho para a defesa do Everton. Olha, se tivesse que escolher um personagem, um... dessa decisão até aqui seria o Anderson, não seria o Felipe Rolim? Computando os dois jogos? É, computando os dois. O Anderson. Cruzamento, olha o João Pedro, tocou pro meio, grafite, de costas pro gol, chegou Juninho cortando. Demorou demais ali naquela enquadrada de corpo grafite, hein? E aí o Juninho chegou desarmando, vem de novo o Atlético, Sid Clay, cruzamento em cima da marcação, voltou pro Crisan, Crisan pisou. Rosseto. Otávio, lançamento, a tentativa era com Cascardo, corte feito. O Anderson, ele tá confiante, ele tá com uma boa aceleração, ele sabia que o Otávio tinha amarelo, ele foi para dentro e conseguiu achar o Kleber entre os zagueiros do Atlético. Tá saindo aí saindo o Berola. Neto Berola, exatamente. Saindo o Neto Berola. Eu achei que não fosse sair porque já tinha entrado no lugar do Iago. Mas recebeu atendimento agora há pouco em campo. Talvez tenha sentido alguma coisa ali o Neto Berola, né? Então saiu o Neto Berola, entrou Jonas no time do Coritiba. Rosseto girou. Crisan. E a entrada dura ali para cima do Crisan. É falta pro Atlético. Essa última mexida do Pachequinho aí, hein? Ah, essa o Pachequinho analisou pra gente, né? O Jonas vai jogar como interior ao lado do Alan Santos, fazendo ali a contenção à frente da defesa. O Galdesani um pouco mais liberado, vai jogar um pouco mais pelos lados. O Galdesani deixa de ser ali um volante de contenção, vai fazer uma função um pouco mais à frente. Tem essa qualidade também. Jogava mais à frente no CRB. Sid Clay e Rosseto posicionados ali, ó. Vai, bola para a área do Coritiba. 30 minutos, segundo tempo de jogo no Couto Pereira. Coritiba vai conquistando o título paranaense pela 38ª vez. O Atlético ainda tenta chegar ao gol. Rosseto mandou direto, carimbou a barreira. A bola vai sobrando com o Sid Clay. Dominou o Sid Clay.
voltou a virada, o toque de cabeça para dentro da área na tentativa com o Marcão, e aí subiu a bandeira marcando o impedimento ali do Marcão. O Bruno Bosquilha marcou o impedimento. Tim, a maior cobertura 4G do Paraná. E Copel Telecom, a internet mais rápida do Brasil. Tentativa com o Kleber ali. Bola alta demais, a lateral para o time do Atlético. Olha o torcedor aí do Coxa. Não para de pular, de cantar. Vai fazendo a sua festa aí o torcedor do Coxa. Dentro de casa, depois dos 3 a 0 que conseguiu no primeiro jogo da decisão na casa do Atlético, Coritiba vai ficando com o título com esse 0 a 0 dentro de casa. Um espetáculo maravilhoso. Sid Clay. A família inteira ali, hein, Felipe Rolim. Olha o Eduardo da Silva, ó, conseguiu o cruzamento, mandou para a área, forte demais. Chegou do outro lado aqui e sofreu a falta. O Cascardo, ou cometeu a falta? Sofreu. Sofreu, né? O William Matheus já tem amarelo. E é uma falta muito boa ali pro Atlético, ó. Do ladinho da área. João Pedro na cobrança. Vai bola para a área do Coritiba. Preocupação do Wilson. A câmera colocada dentro do gol aí para você acompanhar toda a movimentação ali na área do Coritiba. É o Atlético tentando o seu gol. João Pedro. Partiu para a bola, mandou direto para o gol, Wilson espalmou. Briga pela sobra, Cascardo tocou de cabeça, Crisan em cima da marcação, é escanteio para o Atlético. De novo para você, ó. Essa bola vem venenosa. O Wilson espalma, ela sobe, o Atlético fica com a sobra ainda. Crisan tenta e ganha escanteio. Opa! Saiu mal, Wilson! Quase, quase! O Grafite manda essa pra rede. E a segunda bola que o Wilson não acha nada, no primeiro tempo, foi o escanteio cobrado com força no primeiro pau. Dá até pra aliviar o Wilson. Essa não. Essa ele tinha que sair pra decidir. Porque ele sai ali quase na marca do pênalti, uma bola alta, e ele erra a saída de bola. Essa caída aí é só um migué, né? Ele nem aí tocado é segurar, foi, né? É, é pra segurar. Não, e ele nem tocado foi ali, né? Foi falha mesmo, foi uma saída errada. É um grande goleiro, já salvou o Coritiba muitas vezes, mas olha aí, ó. Ele simplesmente erra o soco da bola. E cai sozinho. Mas tem muito crédito, né, com a torcida. Kleber! Jonas, lançamento para o William Matheus, vem na cobertura, Wanderson, mandando a bola para fora, lateral para o time do Coritiba. 34, o tempo está passando, Coritiba está se aproximando do título paranaense de 2017. William Matheus, jogou pertinho, bola para o Otávio, ele entregou de graça para o jogador do Atlético. Tentativa do Grafite. E o Alan Santos reclamando ali que o Grafite deixou o braço ali na disputa pela bola. Lateral que o Cascardo cobra. Grafite. Foi para devolver o Alan Santos. E a noite em Curitiba, hein? Tá chegando e tá chegando bonito demais. Depois de um dia bonito de sol, a gente tá vendo aí que a noite vai ser bacana também na capital do Paraná. De muita festa para uma das torcidas, né? Olha a bola pro João Pedro, olha a bola do João Pedro. Cascardo preparou, bateu cruzado. Chega ali na cobertura, Caldezani mandando a bola para fora, escanteio. Nesse momento, temperatura em 20 graus.
Escanteio cobrado, bola para a área. Subiu, cortou de cabeça Jonas. A sobra fica com o Sid Clay. Preparou, ficou sem ângulo para o chute. Conseguiu o escanteio. Era o Jonas matando ali para cima do Sid Clay. De novo para você, ó. Sid Clay demorou demais ali, né? Quando tentou fazer o cruzamento, o Jonas já chegava ali para atrapalhar os planos do Sid Clay. Rosseto vai, bola para a área, 36, segundo tempo de jogo, cruzamento feito. Na segunda trave, olha o toque para o meio. Wilson deu um soco nela, insiste, Marcão, ainda ele no alto. Vem de trás, bateu João Pedro, dominou com o braço, está marcando a arbitragem. Já deu uma puxada na perna ali o João Pedro, ó. Vamos ver se ele carregou com o braço. Carregou com a mão, né? É, ele até toca com a cabeça na bola, mas aí na descida a bola bate no braço. O braço que ele abre para ajudar na condução. 36. O Coritiba vai se aproximando do título paranaense. Otávio pegou no Anderson. É, bola tá certo. Voltou e tocou no Anderson ali antes de sair. Linha de fundo, tiro de meta. Sid Clay. Rosseto, Alan Santos apertando na marcação para cima dele. Saída errada do Atlético. Vem o Coritiba. Vem cruzamento para área. Kleber tocou de cabeça, tocou pro lado errado. E o Atlético já tenta descer de novo ali com o Cascardo. Tá sentindo e tá sentindo bem o João Pedro ali, ó. Tá mancando. Cascardo. E é o último jogador central que o Atlético tem, né? Que já não tem o G2, já não tem o Carlos Alberto. Tem que se preservar o João Pedro. Crisan. Tentativa do Rosseto. Bola com o Grafite, lindo lance do Grafite, caiu na área, nada, absolutamente nada. O árbitro mandou seguir a jogada e o Coritiba sai com bola dominada. Henrique Almeida passou bem, Kleber se posiciona, tem Anderson aqui do lado de baixo. Henrique Almeida tocou para o Anderson, salva o Everton! De forma espetacular, o goleiro do Atlético evita o gol do Coritiba. Que contra-ataque foi esse, hein? E o Henrique conduziu a bola, esperando o momento certo, toque para o Anderson, fez tudo certo. Aqui do outro lado tem um goleiro espetacular, né? O Henrique avança, o Kleber puxa a zaga, entra no meio dela, leva alguns jogadores a derivarem para o lado esquerdo da zaga, entra o Anderson livre, a bola vem em cima dele. Ele dá aquela matada de primeira e o Everton sai fechando tudo quanto é ângulo. Sensacional o goleiro do Atlético. Vamos para a informação. Quem vai entrar é o atacante Iago, camisa 70. Possivelmente no lugar do meio é João Pedro, camisa 21, que está sentindo. Já confirma a informação. Tá certo, Carol. Já já a informação da Carol Carvalho aí que acompanha o Atlético. Iago vem aí e possivelmente, né, na vaga do João Pedro, que a gente já percebeu ali, está sentindo bastante. Olha a bola com o Anderson. Tem de um lado Henrique Almeida. Um passe para o Henrique. Preparou, bateu para o gol. Everton de novo. E o Alex está ali, ó. Na tensão também. De novo para você. De novo. Agora o Anderson devolveu o presente, devolveu, né? Transição rápida do Coritiba. De novo, Giovanni. Numa bola que o Otávio tenta inverter. E o Coritiba chega antes. O Atlético Paranaense, o Palotori queria que jogasse com passe curto, exatamente por causa disso. A inversão não sai no jogo de hoje, de maneira nenhuma. A execução está muito ruim da inversão de jogo. E essa inversão, o Coritiba pega e sai na cara do Everton. Cruzamento, bola para a área, sobe e corta a defesa do Atlético. Galdesani, Anderson, essa bola desviou no meio do caminho. É mais um escanteio para o Coritiba. Só confirmando, quem saiu foi João Pedro, meia, camisa 21 mesmo.
Valeu, Carol. Alteração já processada no time do Atlético. Então, Iago com a 70. Saiu João Pedro com a 21. A segunda mexida do Paulo Autuori. Tem uma carta na manga aí do Paulo Autuori. E a gente está revendo aquele lance lá. Nada, absolutamente nada. Na minha opinião, já vou ouvir o Felipe Rolim. Cruzamento, bola para a área. Kleber de cabeça. O árbitro está parando e marcando uma falta do Kleber na disputa pela bola ali. O lance do grafite lá, Felipe Rolim. Nada. Absolutamente nada, jogo normal de corpo, o grafite se desequilibra e acaba indo pro chão. Continua com a minha opinião, pênalti do João Pedro no primeiro tempo, mas absolutamente nada no grafite agora. Muito bem. Cascardo, 41, vai subindo a temperatura do Couto Pereira. Torcedor do Coritiba sabe que o título paranaense se aproxima. Passe pro grafite, foi pra disputa, chega com Jonas, chega ali dividindo com o Crisan, a bola volta ainda pro Atlético, o Atlético insiste, Cascardo puxou pro lado completamente errado ali, bola do Kleber, Henrique, Anderson de um lado, Kleber do outro, telegrafou o passe, Henrique Almeida entregou de graça a bola pro Marcão. Essa reta final do jogo, hein? Pela primeira vez o Atlético consegue fechar uma linha de passe do Coritiba. Foi muito bem agora o Marcão. Conseguiu marcar o jogador e o passe. Otávio tocou para o Rosseto. Eduardo da Silva consegue escanteio para o time do Atlético. Vamos sentir o clima aí do Couto. Torcedor do Coritiba, vai conquistando o título Coritiba, escanteio cobrado, bola para a área, tocou de cabeça, briga pela sobra, Jonas corta no primeiro momento, ela sobra para o Kleber, e o Kleber vai ligar o contra-ataque agora para o time do Coritiba. O Alisson Maia pisou, fez a inversão, a bola está chegando lá do outro lado, Henrique Almeida já se recompôs ali o sistema defensivo do Atlético. Caldezani, opa, Kleber, trouxe pra dentro, bateu e o desvio no meio do caminho, a bala sai, escanteio. Crisan... Poderia ter devolvido o Kleber ali, hein? No começo da jogada na linha lateral, o Crisan tá vendo que só tem um jogador pra receber a bola, o Caldezani, olha de longe, marca com o olho e a tônica do Atlético nessa final, não só nesse jogo, mas também no primeiro, muito pouca agressividade na marcação, e aí a defesa fica vendida. Que espetáculo maravilhoso do torcedor do Coritiba. Cruzamento para a área. Sobe a zaga e corta. A sobra é do Atlético para tentar ligar um contra-ataque ali com o Iago na velocidade. Ele contra o Anderson. E o Anderson ainda está com muito gás, amigo. O Anderson ainda está com muito gás. Demais, hein? Juntando os dois jogos da decisão, com certeza... O personagem dessa final aí, o Anderson. Eduardo da Silva. O Atlético ainda tenta. Pelo menos para vencer o seu maior rival dentro da sua casa. Foi para a tabela. William Matheus protege. Cascardo está na marcação. Ele toca 44 minutos. Vamos ficar de olho aí no tempo de acréscimo. Rosseto. Mandou para a área, é pro grafite, o toque de cabeça. E a bola vai sobrando tranquila, tranquila com o goleiro Wilson. O Juninho acabou tocando com a cabeça na bola. O Wilson domina, Crisan se aproxima, grafite também. E aí ele faz o passe lá do outro lado. Quase 45. Já saberemos o tempo de acréscimo. O Coritiba... Muito próximo aí de comemorar mais um título paranaense. E você passeando pelo Couto Pereira. Vamos lá com a informação. 2 minutos de acréscimo. Vai dar só 2 minutos. Já estamos com 45. São 2 minutos para o torcedor do Coritiba soltar o grito de é campeão. Pela 38ª vez.
torcedor tá aí, já com alguns sinalizadores ali, ó. Preparou, cruzamento para a área, subiu, tirou de cabeça o Alisson Maia. Voltou pro Otávio, Otávio vai pro chute, bateu pro gol, mandou para fora. A bola sobe demais na tentativa do Otávio, é tiro de meta. E olha como a noite vai chegando em Curitiba, hein? Imagem belíssima para você do Couto Pereira. O torcedor já grita, é campeão! Torcedor do Coritiba já vai fazendo a sua festa. 46 minutos, prometeu o jogo até os 47, o árbitro. Pacheguinho tá aí, ó. Um dos personagens dessa conquista do Coritiba. Ele que assumiu a bronca aí no momento em que o Carpegiani foi demitido. Apita o árbitro, termina o jogo. O maior campeão do Paraná comemora. O Coritiba é campeão paranaense pela 38ª vez. O título volta pro gol do Pereira. O Coritiba não era campeão desde 2013. Os jogadores se abraçam e comemoram o título paranaense de 2017. Festa do lado verde e branco. Deixa eu agradecer a Carol Carvalho, que acompanhou aí todas as informações do Coritiba dentro da nossa transmissão. Carol, valeu demais ter você com a gente aqui, viu? Eu que agradeço, muito obrigada, foi um prazer estar com vocês. Até a próxima. Agora a gente encerra a transmissão nas páginas oficiais do Atlético Paranaense, no Facebook e no YouTube, agradecendo a companhia de todos os torcedores do Atlético Paranaense para os dois jogos que decidiram o campeão paranaense de 2017. E seguimos em frente nas páginas oficiais do Coritiba, no Facebook e no YouTube também. Estamos aqui agora com o técnico Pacheguinho. Só um pouquinho. O técnico Pacheguinho coroando aí essa sua trajetória no Coritiba com o primeiro título com a camisa alviverde, hein? É um título importante, né? Eu acho que os atletas foram de uma valentia, uma ambição, uma disposição muito grande. Pudemos recuperar muita coisa, né? Porque um campeonato difícil, um campeonato onde a gente foi muito pressionado. E feliz, né, por esse título, né? Vinha buscando como atleta e infelizmente passamos momentos difíceis naquela época. E hoje, graças a Deus, numa outra função, consegui esse dia. Estou muito feliz. Comemorar com a torcida, ela merece. E viva a nação Coxa Branca. Parabéns, Pacheguinho. Agora é só comemorar. Agora vamos comemorar com a nossa torcida. Eles precisavam, né? Todos nós, buscando isso, tentando de todas as maneiras. Tivemos algumas dificuldades no decorrer da competição, mas se fechamos. O grupo foi muito forte nesse momento da dificuldade e conseguimos superar e festar em casa com a torcida, não tem coisa melhor. Obrigada, Pachequinho. E agora ele vai ali comemorar com os jogadores. Volto com você aí, Giovani. Valeu, Jaque Palmeu. A Jaque continua circulando ali, ouvindo os jogadores do Coritiba, acompanhando um pouco dessa festa no gramado do Couto Pereira. A festa na arquibancada está belíssima demais. E a Jaque já conversou ali com o Pachequinho, que foi um dos personagens desse título do Coritiba, né, Felipe Golin? Exatamente, né? Ele pega o time do Carpegiani, imprime a sua marca ao time, o time fica mais reativo, o time tem novos ingredientes, com a chegada e a estabilidade do Anderson da Silva no time titular. O Jonas também chega nesse meio do caminho, ele tem problemas na zaga, ele consegue resolver, jogou com o Juninho, jogou sem lateral direito, aumentou bastante a autoestima do time do Coritiba, soube jogar muito bem o primeiro jogo fora, e não era fácil jogar aquele primeiro jogo, porque nos dois últimos campeonatos o Coritiba perdeu as finais, porque saiu perdendo de 2-0, de 3-0 no primeiro jogo e não conseguiu recuperar no jogo final. Giovani. E mesmo assim, o Pachequinho colocou o Coritiba para cima. Jogou com coragem,
jogou da maneira certa, acreditando nos seus princípios para colocar o Curitiba com vantagem no segundo jogo, Giovani. Vamos lá, Jaque! Tá aqui o Anderson comemorando com o Dodô. Muita comemoração por aqui. Seu primeiro título com a camisa do Curitiba. Não, é importante, né? Acho que a equipe está de parabéns. A torcida também está de parabéns, faz parte disso. A toda a equipe, vamos comemorar esse fim de semana e agora, na próxima semana, pensando no Brasileiro. Aí, valeu! É verdade, seja dita, né, Felipe Rolim? Ninguém tinha muita expectativa, não, com a chegada do Anderson no Coritiba, né? Depois da passagem dele pelo Internacional. Então, pouca gente imaginou que o Anderson pudesse ajudar o Coritiba. E olha, esses dois jogos da decisão, ele foi bem demais. Foi muito bem. A qualidade do Anderson é inquestionável. Um jogador que, com a bola no pé, é um ótimo jogador. Só que a entrega do Anderson, a intensidade que ele mostrou nesses jogos, principalmente nas finais do Atlético Paranaense, aí sim é uma novidade. Ou aí sim é aquele Anderson do Manchester, né? Aquele Anderson box-to-box, um time que jogava com uma linha de quatro no meio de campo, sem um meia à frente dele, à frente de Kerr, Scholes, Fletcher, jogadores que faziam os interiores do Manchester United. Então esse sim é o Anderson, que roda o meio de campo, que entrega com a bola, que entrega sem a bola, que tem arranque, que tem perseguição longa. E não só aquele jogador, né, que pode jogar com a bola no pé, com a mão na cintura, distribuindo passe. É, burocrático, o maestro, né, porque o maestro às vezes tem uma conotação pejorativa aqui no Brasil, aquele jogador que joga com a bola no pé, olha pra cima, mas não entrega muito, não tem tanta participação sem a bola, Giovani. Vamos lá, Jaque, continuam vindo aí os jogadores do Coritiba, dirigentes, nessa festa coxa branca pela conquista do Campeonato Paranaense de 2017. É isso mesmo, Giovani. Uma festa aqui no gramado do Couto Pereira. Estou aqui com Henrique Almeida e Kleber. Os dois fizeram aí uma dupla ofensiva, que inclusive fizeram muitos gols no campeonato. Kleber termina como artilheiro e o Henrique como vice-artilheiro. E aí, qual é a emoção? Sensação muito boa de marcar o nome no clube, na história do clube. Acho que esse grupo é merecedor, trabalhamos muito para isso e hoje é a recompensa. Kleber, você chegou a dizer, inclusive, que este era um título muito importante para você neste momento, né? Acho que não só para mim, acho que todo mundo, né? Que ganhou, já passou, o que a gente conquistou, cada um conquistou na carreira, já foi. A gente tem que pensar daqui para frente. Hoje é o mais importante e o próximo será o mais importante e assim vai indo. Acho que a gente tem que criar um espírito vencedor dentro do grupo. Muito obrigada. Coritiba campeão paranaense de 2017. Torcedor comemora no Couto com os jogadores, que fazem uma festa muito bacana. 107 anos de história, campeão paranaense pela 38ª vez. Vamos lá, vamos ouvir o goleirão Wilson, paredão da equipe do Coritiba, Jaque. Estamos aqui com o goleiro Wilson.
Wilson, que inclusive durante o Campeonato Paranaense completou 100 jogos com a camisa alviverde e agora tem aí o primeiro título com a camisa do Coritiba. Vamos esperar aqui. Parabéns. Sabemos que temos que melhorar muito ainda. A gente tem agora um Campeonato Brasileiro pela frente, que é mais difícil ainda. Mas a gente já mostrou a evolução, mostrou que estamos no caminho certo e espero que daqui para frente já possa dar mais alegria ainda para o torcedor. O Everton é goleiro de seleção, mas você também já pode estar no caminho. O Everton está realizando já um grande trabalho há muito tempo. Acho que o nosso país está muito bem servido de goleiro. Acho que é uma posição que evoluiu bastante no futebol brasileiro. A gente tem inúmeros nomes aí fazendo grandes trabalhos. Eu fico feliz de ter o trabalho reconhecido também. E cada um segue o seu trabalho no seu clube, fazendo o melhor para o seu clube. E o que vier pela frente é a consequência. Importância desse título aí para você, Wilson? Acho que não só para mim, né? Para todo o grupo, para o clube, para essa torcida aí que já estava merecendo soltar esse grito de campeão. A gente teve um início muito difícil, muita dificuldade. Apanhamos bastante, mas acho que na vida, às vezes, a gente tem que perder alguma coisa, passar por situações difíceis para ganhar mais na frente. A gente soube superar o momento difícil, soubemos absorver as críticas, nos fechamos ainda mais com isso, traçamos o objetivo e hoje a gente concretizou esse objetivo. Acho que está todo mundo de parabéns, dá sequência no trabalho, temos muito a evoluir. Temos um Campeonato Brasileiro dificílimo pela frente, mas acho que a gente está no caminho certo e pode dar muita alegria ainda para o torcedor. Obrigado e parabéns, viu, Wilson? Emocionado aqui no alto da glória. Emocionado o goleiro Wilson. E é legal quando a gente vê, né, que um goleiro depois de tanto tempo no clube se emociona ainda com vitórias, com conquistas. E o Wilson mostrou isso, né? Olha o espetáculo aí, ó, da torcida do Coritiba. Olha que imagem legal, que imagem bacana. Você vivendo isso de muito perto aqui com a nossa transmissão. Mas vamos falar um pouquinho da atuação do Wilson. Wilson, bem hoje, bem melhor no primeiro jogo. Hoje, com algumas falhas, alguma coisa, mas no resumo geral, ele tem muito crédito com essa torcida, né, Felipe Roninho? Para o goleiro aparecer bem, Giovani, ele tem que ser atacado, né? Senão ele não aparece. No primeiro jogo, o Atlético Paranaense atacou bastante Coritiba, embora o Coritiba tenha sido melhor. Mas o 3-0, a distância no placar, ela se deve ao Wilson. O Coritiba tinha todo o mérito de sair vitorioso do primeiro jogo, tinha todo o mérito de conseguir os 3 gols, mas passou em branco na defesa, saiu do primeiro jogo sem levar gols, porque o Wilson fechou o gol. O Wilson fez uma partida memorável. Hoje, o Wilson falhou em algumas saídas de bola pelo alto, mas voltou bem. Quando o Rosseto tentou encobri-lo, jogou bem ali atrás, dando a assistência para a zaga, tirou uma bola com o pé, quando já não tinha mais nenhum zagueiro na sua pequena área. Então, o Wilson foi importantíssimo nas finais. Wilson e Anderson, esses dois jogadores, o time inteiro do Coritiba foi muito bem, Pachequinho foi bem demais, o time mostrou organização, o time mostrou padrão, o time mostrou ideia de jogo, sabia o que fazer com a bola, sem a bola, sabia como travar o que o Atlético Paranaense tinha de melhor. Agora, individualmente, o Wilson foi bem demais e o Anderson também foi bem demais nessas finais, dá para destacar esses dois jogadores. E eu fico com a imagem, Giovani, logo depois do apito final, ainda todo mundo ali com sangue quente, o Galdesani e o Otávio se abraçando. Dois jogadores que entregam no meio de campo, que estão sempre ali na bola dividida, no jogo de força. Mas acabou o jogo, os dois se abraçaram e aí deram o tom da final. E aí a gente, de olho nos jogadores do Coritiba, Juninho tá ali no lado direito do vídeo. Aí, ó, tá aí a imagem que você falou, ó, Felipe Roninho. Opa, bacana. Realmente uma imagem muito legal, né? É isso aí, tem que saber ganhar, tem que saber perder. Quando ganha, não tem que provocar o adversário. Quando perde, não tem que enlouquecer por conta disso, porque isso faz parte do jogo também. Olha que fim de tarde em Coritiba, hein? Que imagem bacana do alto do Couto Pereira, para você acompanhar
com a gente no gramado, a festa dos jogadores do Coritiba. Na arquibancada, o torcedor Coxa Branca fazendo a festa, comemorando o título paranaense, o 38º da história do Coritiba. Coritiba abre 15 agora em relação ao Atlético. São 15 títulos a mais do que o rival Atlético nessa disputa histórica entre os dois maiores times do Paraná. Já, já a gente vai ter a entrega das medalhas. E aí nós temos os troféus também que serão entregues, né? Troféus que serão entregues aí ao Coritiba pelo título, ao Atlético pelo vice-campeonato nesse domingo no Couto Pereira, no Paraná. Felipe Rolim, o que a gente pode projetar para futuro aí? Para Atlético e Coritiba, os finalistas do Campeonato Paranaense, falando no caso do Atlético, de Libertadores, de Copa do Brasil e de Campeonato Brasileiro, que começa já no próximo final de semana. E para o Coritiba, Campeonato Brasileiro, afinal de contas, essa vai ser a prioridade aí do Coritiba daqui para frente. É, o futuro do Atlético é tiro curtíssimo, né? Porque duas Copas, né? E Copa você não tem como projetar, Copa você não tem como ver o desempenho, Copa é resultado, né? E o Atlético tem um jogo contra o Santa Cruz e depois tem ainda jogo pela Libertadores, né? Começa o Campeonato Brasileiro contra o Bahia, mas o Atlético, ele tem que se reerguer, ele tem que se refazer das derrotas para o Coritiba no primeiro jogo, para o San Lorenzo, dessa vez conseguiu com que sua defesa não levasse gol, mas também não fez. Então já são três jogos sem fazer gol. Então o Atlético, ele precisa se remontar, porque ele tem um tiro muito curto na frente dele, até para continuar tendo a Libertadores e a Copa do Brasil também no segundo semestre. O Coritiba não, o Coritiba ele sai enorme desse campeonato estadual, ele sai muito maior do que ele entrou, ele sai com um técnico que de interino passa a técnico campeão do estadual. Pachequinho tem um título agora no seu currículo e deve ter tempo, deve ter paciência para esse clube começar bem no Campeonato Brasileiro. E o Pachequinho precisa começar a ser olhado com outros olhos também, né? Não dá para ser só um bombeiro, né? Não dá para ser chamado só para apagar incêndio, né? Ele já mostrou que tem qualidade, que faz o Coritiba jogar bonito. E hoje foi campeão com o Coritiba. Olha que bonitinho, né? O William Matheus com o Davi Lucas recebendo a medalha. Aí os jogadores do Coritiba, ó, recebendo as medalhas pelo título paranaense de 2017. O 38º da história desse time centenário, que tem 107 anos, foi fundado lá em 1909. A Maria Lúcia Gonzela Santos com a gente aqui no Facebook do Coritiba. Parabéns, Pachequinho, Wilson, Anderson, transmissão ao vivo. Times paranaenses unidos. Muita gente parabenizando a transmissão. A gente que agradece demais a audiência, em nome das nossas repórteres, em nome do Facebook do Coxa, do Furacão, dos canais do YouTube dos times. É muito bacana ter essa audiência. Não adianta os times terem a ousadia de irem além do status quo, irem além do que há de normal nas transmissões no esporte e principalmente no futebol brasileiro, e a audiência não comprar, a audiência não vir junto. Então a gente teve aí uma audiência estável durante a maior parte do jogo, com mais de 130 mil acessos. Isso é coisa pra caramba, isso aconteceu no primeiro jogo, aconteceu no segundo jogo. Então eu acho que é um dever também, né, Giovanni, agradecer a audiência maciça nessa final, nesse jeito diferente, nesse jeito novo, nesse jeito inovador, nesse jeito pioneiro de fazer futebol pelas mídias sociais. E como a gente percebe, né, o crescimento da nossa audiência, né? A gente fez o primeiro Atletiba durante a fase de classificação, fizemos o primeiro jogo da decisão, o segundo jogo da decisão, e a cada transmissão ganhamos novos, né? Como é que eu vou chamar? Não dá pra chamar de telespectadores? Ou não, até dá? Não, pois dá? É. Telespectador não dá, né? Ganhamos novos, que não tem nome, né? Ganhamos novos companheiros. Isso que vieram acompanhar a nossa transmissão através dos canais oficiais do Facebook e do YouTube. Já vimos o Wilson recebendo a medalha. Kleber, o artilheiro do Campeonato Paranaense, com 11 gols. Pelo segundo ano seguido, Kleber, o artilheiro do Campeonato Paranaense. Ali o Kleber, cumprimentado ali pelos dirigentes da Federação Paranaense. Wilson está ali sorrindo.
O Coritiba vai receber o troféu de campeão paranaense. Jogadores já estão aí, ó. Já estão preparados para continuar a festa no gramado do Couto Pereira. Dentro de casa, o Pachequinho por ali sendo abraçado também. E o Kleber se movimenta de um lado para o outro. E o Kleber vai ter que levantar o troféu, né? Por isso ele está deixando ali. Ali, ó. Que bacana, olha só. Legal demais. Tem um monte de troféu, Kleber, né? Tem. Tem um monte de troféu ali, né? Ali, ó. Ele tá posicionando. O filhão ali tá se preparando para receber o troféu. Tá faltando só isso, hein? Faltando só isso para a festa ser completa. O torcedor que não arredou o pé do Couto Pereira está esperando por esse momento. Essa é a imagem que o torcedor não vê desde 2013. Ano em que o Coritiba conquistou o seu último título estadual. O momento da festa. Jogadores... Comissão técnica, funcionários do Coritiba ali posando para foto. O Coritiba reconquistando o campeonato estadual. E a gente na expectativa ali da entrega do troféu. Olha o Kleber ali, ó. Deu uma volta por cima também. Você vê ali na frente o Edinho, que nem jogou tanto também, emocionadíssimo ali. Bem observado, Felipe Rolim. Já tá aí, ó, prontinho o Kleber. Só esperando o troféu para exibir com orgulho a conquista do Coritiba. Campeão paranaense de 2017, o maior campeão do Paraná. E olha o torcedor aí, ó. Torcedor coxa branca não arredou o pé. Continua ali esperando pelo momento da entrega do troféu ao Kleber, o capitão do time. Kleber continua. Já se posiciona. Wilson ao lado dele. Henrique Almeida também. Jonas está por ali. Nós temos o primeiro troféu, parece ser o do artilheiro do campeonato, né? Aí, ó, Kleber recebendo, 11 gols marcados, artilheiro do campeonato. E agora nós vamos para a entrega do troféu de campeão. Sim. Da volta olímpica ali, ó. E trabalhar perna e braço na academia. Exatamente, depois de 90 minutos aí, de um jogo desgastante contra o maior rival. Tem que estar com o preparo físico em dia, ó. Braço e perna aí, ó. Troféu para Henrique. Olímpica dos jogadores do Coritiba. E passando de mão em mão ali, né? E vamos pra galera, né? Que o troféu é dela também. Exatamente. E com essa imagem, a gente vai encerrando.
transmissão nos canais oficiais do Coritiba, no YouTube e no Facebook. Parabéns, torcida Coxa Branca! Parabéns, Coritiba! Campeão paranaense de 2017, que vem o Campeonato Brasileiro a partir do próximo final de semana. Felipe Rolim, foi um grande prazer, viu? Foi um prazer enorme estar contigo, foi um prazer enorme ter a audiência dos torcedores do Furacão, do Coxa. Parabéns ao Coritiba! Agradecendo também a Jaqueline Baumel, que acompanhou o Coritiba, a Carol Carvalho, que acompanhou o Atlético nesses dois jogos da decisão do Campeonato Paranaense, e agradecendo a sua audiência, você que teve ligado com a gente nos canais oficiais dos clubes, no Facebook e no YouTube. Foi um grande prazer, um grande abraço e até uma próxima oportunidade. Tchau, parabéns Coritiba, campeão paranaense de 2017. A arte de teus grandes valores, teu nome pelo mundo vai brilhar. Coritiba, Coritiba, campeão do Paraná. Tua camisa ao verde, com orgulho para sempre encapar, jogando pelos campos.